Ora, muito boa noite, bem-vindos a mais um programa de quinta-feira, desta vez um programa olímpico. Vamos falar do legado do Muniz Pereira, há quem diga que não é legado, que foi muito trabalho. Evidentemente que com estes meus convidados já vamos dissipar todas essas dúvidas. Vou dar as boas-vindas aos meus convidados. Boa noite, Domingos, boa noite, Zé Carvalho, boa noite, Dionísio, boa noite, Lara Ramos. Neste momento estamos com uma ausência, é o campeão olímpico Carlos Lopes, que está com uns problemas técnicos e que não se está a conseguir ligar a nós. Mas por isso, vamos começar com os que temos e certamente ficaremos muito bem representados já para dar este início. Vou começar pelo mais novo de nós todos, que é o professor Lara Ramos, e dizer, professor Lara Ramos, vamos fazer aqui uma introdução de 3 minutos para que cada um de vocês se identifique com o professor Muniz Pereira. Depois passamos então ao formato de perguntas e de alguns episódios com o professor Muniz Pereira. Temos aqui entre 2 a 3 minutos para o professor Lara Ramos se identificar. 2 a 3, professor. 2 a 3, que é 2 ou 3 episódios? Não, não tenho nada. Tá bom, 2 minutos, professor, 2 minutos. Está bem, está bem. Ora, eu, tipo, antes de mais, agradeço aqui ao Sr. Presidente da Associação de Atletismo de Lisboa pelo convite que me fez, pois isto foi uma coisa muito bem pensada por alguém que tentou incutir ao Sr. Presidente a possibilidade de pôr este legado, como foi, é chamado de professor Muniz Pereira, no ano em que ele fazia 100 anos. Ora, eu agradeço e, além disso, devo tudo agora, posso dizer que devo tudo que sou, como atleta, como professor, ao meu grande amigo, professor Muniz Pereira. Tudo isto começou em 1900, alguns têm pessoas que não eram nascidos, em 1964, quando eu estava no Futebol Clube do Porto, que me convidou para ir para o Sporting. E eu, claro, vinha para o INEF e portanto, aceitei. Aceitei e tive um dissabor, porque nesse ano o Futebol Clube do Porto deu-me o troféu da Pinga, que antigamente agora é o troféu dos... Professor Lara Ramos, peço desculpa interromper. Professor José Carvalho, não pode estar a escrever no teclado ao mesmo tempo, senão estamos ao não mesmo tempo. Não estou. Então alguém está a mexer no teclado ao mesmo tempo e estamos a ouvir assim um barulho de fundo. É, de caneta. É, eu digo já quem é. É o Dionísio. Eu estou a dizer que sim. E eu, professor? Olha, eu estou aqui. E foi o professor Muniz Pereira que me incutiu o espírito da IPOINEF, porque eu estava no segundo ano de engenharia e quase que era obrigado, porque era o meu tio, que era irmão da minha avó, da minha mãe, que formou-se em engenharia no Porto e depois de passado um ano morreu e ela quase que me obrigava a ir, mas eu não gostava. Não gostava porque a minha vida era ao ar livre e desporto. E foi o professor Muniz Pereira que me levou exatamente para a INEF. E foi nessa altura que eu vim para a INEF e troquei o Futebol Clube do Porto por Sport. E foi, talvez foi o primeiro atleta a ser, agora fala-se muito de trocas de atletas, hoje e de outras modalidades, mas eu tenho a impressão que em 1964 foi o primeiro atleta que veio do Porto para o Sporting em troca, agora de um ciclista, que não me recordo se foi o Zé Carvalho ou o Zé Pacheco, não me recordo agora qual foi. Ele veio para o Porto para o Sporting e veio do Porto para o Sporting. E nesse ano tinha recebido o atleta amador o troféu Pinga e como foi para o Sporting retiraram-me. É uma das coisas que está aqui atravessado, mas quando um dia for ao Porto ainda vou resolver esse problema que está aqui atravessado, porque pronto, gostaria de ter um troféu Pinga daquela altura. E foi para o INEF. Foi o professor Muniz Pereira, foi o maior que me incutiu de tal maneira que ele, treinador meu, nunca foi meu professor. E de tal forma que eu estive ligado à professora Muniz Pereira, que a filha dele, a professora Leonor,
foi minha madrinha. Portanto, havia uma... E houve sempre uma boa relação e forte entre mim e o professor Luís Pereira. Recordo que eu fui ele que me convidou em 1979. Em 78 fiz uma viagem com, por acaso, um deles está aqui, é o Zé Carvalho, a Praga, e, portanto, tivemos ao Campeonato da Europa e tivemos uma relação, e ele nessa altura disse: epá, tu tens que ir para o INEF. Tens que ir para o INEF, e fui, e depois já estava no INEF, em 78 já estava mais. Ai, desculpe, foi antes. Em 78, queria eu dizer que eu tinha uma boa relação e ele convidou-me para ser selecionador de júniores. Desses dois, tem só que nunca fui. Foi em anos diferentes. Ou sim, agora não sei porque recordo. Olá, olá. Meu lá se falas um bocadinho do Muniz Pereira, pá. Espera aí, Muniz Pereira. Está bem, mas foi o Muniz Pereira que me incutiu tudo isso. Portanto, para mim, o Muniz Pereira foi sempre um treinador. Eu aprendi muito com ele, sempre. Praticamente os treinos que eu dava eram parecidos, ou bebi muito dele, e portanto só agradeço o meu currículo, vá lá, de Atlético como treinador, ao professor Muniz Pereira, que era um indivíduo para mim que foi, eu não digo pai ou mãe, que eu pai, mas foi uma das pessoas que mais interferiu no atletismo português. Eu recordo-me quando ele fez aquele plano à Direção-Geral de Esportes, que lhe acusaram-no de gastar dinheiro, em que está outra pessoa que também esteve aqui no Algarve, o professor José Carvalho, mais aqueles fantásticos meios fundos, atletas, o que vocês... Vamos ter que dar a voz ao José Carvalho, senão... E depois, durante a... Exatamente. O Zé Carvalho, o professor Zé Carvalho e o Domingos e o Dionísio são minhas testemunhas. Eu tento, está a ver? Mas parar o professor Lara Ramos não é fácil, é? Vá, vamos. Ele diz que eu é que falo muito. Vamos lá, professor Zé Carvalho, a sua ligação com este grande senhor do atletismo. Pronto, é assim. Em primeiro lugar, eu quero elogiar esta iniciativa da Associação de Atletismo de Lisboa em celebrar a memória do Muniz Pereira. Agradecer terem-me convidado para falar de uma personalidade com quem eu partilhei grande parte da minha carreira desportiva. Ele, para mim, foi meu treinador. Foi uma referência, depois, quando eu passei a exercer a função de treinador, portanto, foi uma referência que eu tive, muito importante, na forma como eu trabalhava e na forma como eu, de certa maneira, organizava a minha atividade como treinador. E, posteriormente, foi meu adversário também. Vocês devem se recordar, como é evidente, que eu transferi-me para o Benfica e depois tivemos grandes confrontos Benfica Sporting. E foi um muito bom parceiro, porque ao longo da minha carreira desportiva esteve sempre presente em grande parte das decisões mais difíceis da minha carreira como atleta, treinador e, como é normal também, acabou por marcar um bocadinho a forma como eu estou na minha vida. Portanto, celebrar a sua memória vem recordar a sua dedicação e empenho na valorização do que é português. Traduzido, vocês não sei se se lembram, ele é o responsável pela iniciativa da Associação Amizade Portugal-Portugal. Portanto, ele é uma das pessoas muito importantes e interessada em divulgar aquilo que em Portugal se faz de melhor. Ou seja, nós tínhamos no professor Mário Muniz Pereira um parceiro, ele falava a nossa linguagem, ele tinha intenção de que nós passássemos fronteiras e estávamos todos na mesma onda. No Sporting Clube Portugal, onde eu eventualmente me transferi de Coimbra para o Sporting, portanto na década de 70, como vocês sabem, o Sporting teve sempre uma invejável... um conjunto de sucessos desportivos que se devem declaradamente ao professor Muniz Pereira. E, aliás, o atletismo do Sporting, para mim, beneficiou muito com a sua própria presença. Vocês recordam-se, talvez o Lara se recorde melhor do que o Castro, porque o Castro já vem muito mais tarde. No Sporting houve um referendo sobre as modalidades que deveriam continuar no clube e o atletismo foi a única modalidade que não entrou nesse referendo. Aliás, as outras modalidades não lhe perdoam esta situação que aconteceu no clube,
porque todas as outras foram a referendo, excetuando o Sporting, que se mantinha dentro do clube. Isto deveu-se claramente aos sucessos desportivos do professor Mário Muniz Pereira e à personalidade do professor Mário Muniz Pereira. Portanto, julgo que, mais uma vez, digo que o atletismo lisboeta beneficiou do investimento do Sporting, como é natural, e por arrasto, o atletismo nacional. Portanto, o professor Mário Muniz Pereira, chamar-lhe senhor atletismo, para mim ainda é um bocadinho redutor. No entanto, esta atividade que ele teve e esta importância que ele teve no desenvolvimento, particularmente na década de 70, que foi aquela onde eu vivi com ele, ou convivi com ele, acho que foi muito importante e é sempre bom para o clube, para o atletismo, que se celebre esta personalidade da modalidade. Para já, fico-me por aqui. Dizia eu que vou começar aqui por um dos manos, vou passar ao Dionísio, que está em Angola, porque ele caiu, e antes que ele caia outra vez, antes que a gente tenha que pôr aqui a cana de pesca a funcionar, Dionísio, tu vieste para o Sporting mais tarde, já no desenvolvimento, mas se tiveste, eu ainda hoje estive a pesquisar vários vídeos e encontrei ali uma das conversas muito giras tuas no Estado Nacional com o teu mano, ajuda-nos aqui a perceber também, nos curtos minutos, qual a tua ligação com o professor Muniz Pereira? Em primeiro lugar, quero dar as boas... Aqui já é boa noite, não é? E também, consegui também, aqui em Angola é mais uma hora de que Lisboa. Mas, em primeiro lugar, dar as boas noites a todos vocês. É um prazer enorme e, acima de tudo, também dar os parabéns por essa magnífica iniciativa, porque... É uma forma, ou pronto, é uma das formas de nós podermos conviver e nos ver muito raramente. Tenho muita pena que assim seja, mas enfim, a vida assim nos proporcionou e de qualquer das maneiras a ti, particularmente, que és um dos obreiros desta iniciativa, parabéns. E é uma honra falar convosco, nomeadamente com o professor Lara Ramos e com o Zé Carvalho, é para duas grandes personalidades do atletismo, não nacional, mas do atletismo mundial. Acho que tínhamos aqui tema e programa para uma noite inteira, de tantas coisas maravilhosas que nós passámos juntos, não só nos nossos magníficos estágios que nós fazíamos no Algarve e noutras cidades em Portugal, e depois quando a gente partia para os grandes combates, digamos assim, de corta-mato ou de pista, são momentos únicos. E como é que é possível um país tão pequenino como o nosso, Portugal, de um universo populacional de 10 milhões, ter tantos bons atletas de categoria mundial? Eu tive a honra e o prazer de ter batido um recorde do mundo e claramente que devo essencialmente a esse senhor chamado atletismo, o monstro do grande treinador professor Mário Muniz Pereira, aonde eu tive o azar, digamos assim, de ter chegado ao Sporting um ano depois do Mano, e foi um ano difícil, ano esse que lembro-me perfeitamente como se fosse hoje, que deixei de comer, posto a hipótese do Mano voltar de novo para Guimarães, porque as coisas estavam-se a complicar, mas graças a Deus a sorte bateu-me à porta, porque fui postar serviço militar para Lisboa, para o Ralis, e então rapidamente... juntaram-se os irmãos Gêmeos Castro e fizeram uma carreira extremamente brilhante, uma carreira magnífica, com grandes resultados. Também reconheço que tivemos a sorte de, por algum lado, que quando nós chegámos ao Sporting, o Fernando Mamed e o Carlos Lopes já estavam, como costumam dizer, na curva descendente, mas embora ainda correram alguns anos, mas nós muito rapidamente fizemos resultados que demonstrou a nível nacional e internacional que, de facto, éramos dois grandes talentos para o atletismo nacional e mundial. E então o Muniz Pereira teve realmente uma cota-parte muito grande em nos ter recebido no Sporting, muito exigente, muito... Epá, tenho coisas com o Mário Muniz Pereira que só eu e ele e Deus é que sabemos. Eu até posso contar aqui algumas muito rapidamente, mas, de facto, o professor Mário Muniz Pereira, principalmente a mim, para maturar, não era fácil, que eu também era um traquina de primeira, era mais traquina do que o Mano. O Mano, quer queiramos, quer não, foi sempre um desportista, um profissional acima da média,
era um grande responsável por si mesmo em todos os atos, mesmo depois de ter terminado os treinos, ele ia para casa e ele tinha um cuidado redobrado com a sua alimentação, e eu não. Eu fui sempre um traquina, queria ir almoçar com os jogadores do futebol do Sporting, e lembro-me que uma vez, num célebre treino à tarde, eu tinha ido almoçar com os jogadores do Sporting numa churrascaria brasileira, e quando cheguei às 17 horas para treinar, na pista de Alvalade, o Ministério, ao longe, começou a olhar para mim e começou assim a apontar com o dedo. Ele tinha assim umas características muito próprias, a fazer assim, e chamou-me, e eu disse para o mano, epá, de certeza que já vai vir ali pepino para cima de mim. E eu disse, então professor, tudo bem? Não, tudo mal. Você vem aí, parece um croquete inchado. E então, são muitas características que eu tenho, muitas boas recordações. Recordações como, por exemplo, um dia fui correr 5 mil metros... Mas Dionísio, agora tens de deixar falar o mano, peraí. Dá uma oportunidade ao mano. Ah, sim, ok. É que eu tenho tantas histórias bonitas e tantas... É que além de histórias bonitas, são histórias reais. E o mano não tem esta história. Deixa falar o mano agora. O mano não deve ter estas histórias como as minhas. Mas vou dar a oportunidade do mano também falar um bocadinho. Mas o mano não esquece, só para terminar... que eu bati um recorde mundial. Cuidado. De 20 quilómetros. De 20 quilómetros. E não conseguiram. É para ele não se ficar muito aí. Domingos, carrega aí, põe o som na caixa, faz de contas que estás lá no batuque do cafezinho e dá aí uma ajuda de, também da ligação, da tua ligação com o professor. Bom, boa noite a todos. Eu acho que somos unânimos em felicitar-te por esta iniciativa magnífica e realmente tenho ouvido muitos comentários sobre esta tua iniciativa e espero que tenha servido de exemplo para outras associações e mesmo para a Federação, porque eu acho que a Federação devia de ser a instituição número um a ter estas iniciativas. Mas desde já, por isso mais uma vez, obrigado pelo convite. É um prazer enorme estar aqui na presença do professor Lara Ramos, uma pessoa que eu muito estimo e que tenho um carinho muito grande por ele, assim como o Zé Carvalho em todos os sentidos. O Zé Carvalho, além de ter sido um grande atleta mundial, depois tornou-se também um grande treinador, mas sobretudo uma pessoa que, independentemente de estar num clube rival ao nosso, sempre continua a ser um amigo, uma pessoa que sempre respeitou toda a gente e não é... Por esses motivos é que ainda hoje toda a gente gosta dele e para mim é eu saber que o Zé Carvalho que também partilha desta mesma opinião que eu. Relativamente ao professor Muniz Pereira, se não fosse ele, hoje não estávamos aqui a falar e realmente o professor Mário Muniz Pereira foi o grande causador de eu ter sido um desportista, de eu ter sido um pai de família e hoje ser o que sou também. Porque na realidade, se não fosse o desporto, neste caso o atletismo, provavelmente eu hoje ainda seria um empregado de uma fábrica, um empregado da construção civil e não deveria ter passado muito mais disso. Mas felizmente que a sorte que me bateu à porta e tive uma pessoa que me veio buscar para o Sporting e a partir daí nunca mais parou a minha sorte. Eu digo isso, minha sorte, porque na realidade há uma expressão do professor Muniz Pereira que diz que, ou que dizia, que a sorte que dá muito trabalho e é uma realidade. Eu fui uma pessoa, como disse o Mano, muito dedicado, muito profissional, não gostava de perder nem nos treinos, inclusivamente o próprio Dionísio teve uma chatice comigo num dos treinos que eu deixei ficar a meio da série, ele queria me bater, mas daí demonstra, pronto, o atleta que eu fui, mas eu penso que não desfraudei
todas as expectativas que o professor Manuel Pereira tinha em nós, e falando por mim, porque na realidade os resultados assim falam por si. Nós, a nível nacional e internacional, nós chegámos ao patamar mais alto do atletismo mundial, mas para isso também foi preciso nós estarmos numa instituição como o Sporting, que nos deu todas as condições, todas mesmo as condições, em que nunca nos faltou nada. Isto é que é uma realidade. Nós podemos, mesmo sendo há muitos anos, nós hoje, nunca nos podemos esquecer que o Sporting de Portugal deu-nos as melhores condições que um atleta precisava para conseguir ter resultados ao mais alto nível. Depois tínhamos um treinador dos melhores do mundo, ou se não, porque ele foi considerado o melhor do mundo. Tínhamos uma estrutura à nossa volta que nunca nos faltou nada. Tínhamos uma direção, ou várias direções, no clube, que sempre nos tratou muito, muito bem. E depois também tivemos a feliz sorte de encontrar uma comunicação social, que se me permitem esta expressão, que se apaixonou por dois rapazes de uma família muito, muito pobre, que é mesmo assim muito, muito pobre, e que a nossa história apaixonou muita gente, e daí que toda a gente gostava de nós. Posso mesmo dizer que a comunicação social nos ajudou muito, que é uma realidade, nos ajudou mesmo muito. E atrás disso vieram resultados, vieram os patrocinadores, vieram os bons contratos, a todos os níveis. Nós tínhamos um respeito muito, muito grande pelo professor Mário Muniz Pereira, a todos os níveis. Ele era uma pessoa que não gostava muito de brincadeiras, e isto era uma realidade. Mas todos os seus atletas o respeitavam muito, e ao ponto de nós fazíamos totalmente aquilo que eles diziam para nós fazermos. Por isso, eu já o disse isso várias vezes, e seria ingrato se algum dia, até aos últimos dias da minha vida, que o professor Mário Muniz Pereira foi a pessoa mais importante na minha carreira para chegar onde cheguei, eu seria ingrato. E por isso eu serei grato ao professor Mário Muniz Pereira e sua família também, porque realmente ele abdicou muitos anos da sua família para nos aturar, para nos ensinar, para nos treinar, eu diria para tudo. Portanto, ele, além de um treinador que foi um amigo, foi um pai, foi um conselheiro, mas também, se me permitem, não podemos esquecer que, assim como o professor Lara Ramos, que convivemos muito, o Zé Carvalho e outros mais, noutras ocasiões, em estágios, outros atletas, etc., etc., também foi muito importante na nossa carreira essa convivência com outras personalidades da nossa modalidade, que fizeram com que nós também chegássemos onde chegássemos. Mas no fundo, nós hoje estamos aqui a falar do professor Mário Muniz Pereira, por isso estou-lhe inteiramente grato para o resto da minha vida. Olha, eu normalmente costumo sempre fazer esta parte em que os nossos convidados falam inicialmente do tema, e depois costumamos dizer que depois das apresentações feitas vamos aqui tratar de alguns pontos muito importantes. É claro que para o Domingos e o Dionísio, que foi atleta, nós continuamos aqui a tentar que o Carlos Lopes entre no programa, mas parece que não está a ser nada fácil. Olha, dizer-vos o seguinte, professor José Carvalho, eu tenho aqui uma frase dita pelo professor Mário Muniz Pereira, há uns anitos atrás, numa entrevista ao Correio da Manhã, em que ele diz: eu derrotei os impossíveis. Quando ele afirmou isto, ele estava-se a referir que toda a gente considerava
impossível o trabalho que depois se veio a disputar e demorou 39 anos. Ajude-nos aqui a perceber um pouco esta palavra, esta frase do professor Mário Nunes Pereira: eu derrotei os impossíveis. Bem, é assim, eu, se a pergunta me é dirigida, eu tenho que dizer o seguinte, portanto, eu, no grupo do professor Mário Nunes Pereira, fui sempre uma carta fora do baralho, como devem perceber. Um outsider. Como? Um outsider, pronto. Tecnicista. Portanto, vocês estão a ver que quando eu cheguei na década de 70 ao Sporting, o professor Nunes Pereira já tinha uma especialização muito própria na área do meio fundo e fundo. Portanto, ele era verdadeiramente o treinador do meio fundo e fundo com credenciais internacionais. Ora, eu, no contexto destes meio fundistas todas, criei muitos problemas, porque ele tinha que fazer a gestão do trabalho dos meio-fundistas, que era, já não era tão fácil como isso, como ainda ter que ter um corredor de 400 metros barreiras para trabalhar em conjunto. É evidente que também percebi muito cedo de que a minha integração na equipa, a minha força, se quisermos assim dizer, no grupo, estava na minha componente equipa. O Nunes Pereira sempre teve uma grande vocação de equipa. E o Sporting fazia parte da vida dele, e o Sporting tinha que ganhar, o Sporting tinha que ter os melhores atletas para ganhar ao Benfica, e como é normal, eu era o atleta de equipa, porquê? Porque era muito multidesportivo, fazia, era 21 pontos garantidos, e portanto, de certa maneira, ele, mesmo que eventualmente eu lhe trouxesse alguns problemas, ele tinha que aguentar com o Zé Carvalho, porque o Zé Carvalho fazia parte desse conjunto, dessa equipa, e era uma mais-valia para a equipa. É evidente que não era fácil, na altura, na década de 70, fazer com que o atletismo tivesse aquilo que ele gostaria que tivesse. Portanto, ele queria que os atletas tivessem descansos, ele queria que os atletas tivessem condições idênticas àquelas que os estrangeiros tinham, e tinha grandes dificuldades em impor isto do ponto de vista político. Ele conseguia no Sporting, porque tinha uma grande influência no Sporting, mas do ponto de vista externo tinha grande dificuldade. Portanto, quando ele verdadeiramente consegue aquele plano de preparação olímpica em 1975, em que agrupa um conjunto de atletas, ele pôs a cabeça a prémio, porque os resultados nos Jogos Olímpicos de 1976 eram muito importantes para ele reafirmar a sua vontade de mostrar aos outros que nós somos iguais aos outros quando tivermos as mesmas condições que os outros. E toda a gente, eu diria mais que a maior parte das pessoas do desporto não acreditava que isso fosse possível. E verdadeiramente, os Jogos Olímpicos de 1966 trazem para o atletismo português um conjunto de resultados fora do normal. Trazem a medalha de prata do Carlos Lopes, como é evidente, trazem o meu quinto lugar na final, trazem o Anicete Simões, que é outro indivíduo muitas vezes esquecido neste processo, com o quinto lugar e com o recorde olímpico, com o oitavo lugar na final e com o recorde olímpico na altura, e trazem ali um conjunto de atletas que passam a primeira eliminatória, como o Mamede passou a primeira eliminatória. Portanto, ninguém acreditava que isso acontecesse. Este impossível é, quer dizer, o descrédito que as outras pessoas tinham relativamente ao trabalho que ele desenvolvia. Desenvolveu e muito bem. Evidentemente que eu posso hoje dizer que, como corredor de 400 metros de barreiras, talvez não tivesse tido aquela atenção técnica que poderia eventualmente ter. Mas uma coisa era verdade. O único treinador em Portugal vocacionado para a alta competição, e se nós nos quiséssemos socorrer com qualquer circunstância que podia ser melhor ou pior do ponto de vista técnico, era ultrapassado pela sua grande dedicação e empenho. Vocês sabem muito bem que a linguagem do Nunes Pereira era uma linguagem de excelência. Ele estava muito vocacionado para apoiar a qualidade dos atletas. Aliás, ele só treinava atletas para os quais ele achava que poderia eventualmente obter resultados de excelência. Portanto, e isto foi uma... Daí eu dizer que ele é o senhor alta competição em Portugal. Porque as pessoas nessa altura não acreditavam que fosse possível obter resultados com os atletas portugueses idênticos àqueles que se atingiam no estrangeiro. Por isso é que eu acho que era impossível.
O professor Lara Ramos, o professor Muniz Pereira, numa das suas entrevistas em 2013, que foi a entrevista que eu mais me debrucei, porque o professor Muniz Pereira tem aqui uma passagem por nós entre, e vai ficar sempre as lembranças e as memórias. O professor Muniz Pereira nasceu em 1921 e deixou-nos a 31 de julho de 2016. E uma das últimas entrevistas que ele deu em 2013, ao Correio da Manhã, foi uma entrevista fantástica, e depois também tem uns vídeos onde também participa o Domingos Dionísio, e é uma das coisas que ele diz. O jornalista pergunta-lhe: o atletismo português está pior do que estava quando começou a treinar? E ele diz uma coisa que é muito pior. O Porto, o Benfica e o Sporting deixaram de ter pista no estádio, agora é só futebol, futebol, futebol. Vamos comentar esta frase? Eu acho que essa frase não tem comentário nenhum, era a verdade. Naquele tempo, eu recordo, como disse ao princípio, estou a fazer uns recortes e eu vi nos campeonatos da Europa, nos campeonatos do mundo, nos Jogos Olímpicos e no Costa das Amendoeiras, naquelas grandes competições, os jornais todos, desde a Gazeta, que já acabou o Dia, já acabou a Bola, o Record, todos eles traziam uma página, duas páginas. Evidentemente que a população em geral, ao ler agora um jornal, são 40 páginas, 39 são todas, é quase futebol, e as outras é um bocadinho, porque estamos numa sociedade de consumo, portanto eles têm que vender, e o futebol vende. Porque o atletismo agora vem só um bocadinho. Antigamente, eu recortei ali recortes, entrevistas dos manos, são páginas, e as pessoas interessavam-se. Tem, por exemplo, só quero acrescentar uma coisa ao que o Zé Carvalho disse, porque eu, sendo o mais velho, fui o que mais percorreu a vida do professor Muniz Pereira. Mário Alberto Freire Muniz Pereira também teve ajuda, naquela altura do plano do Olímpico, de uma pessoa que abriu também as portas, que eu, se não posso, era um nosso colega, Mel de Carvalho, que era diretor-geral da Direção Geral dos Esportes, naquela altura. Portanto, também teve uma ajuda, porque se eu também não aceitasse, evidentemente que o professor Muniz Pereira não conseguia fazer. Mas o princípio foi eu, a gênese foi o professor Muniz Pereira. Mas antes de responder, eu depois gostava também de falar ao Luís Jesus. Já falamos sobre... a seguir, professor. Vamos seguir aqui umas perguntas para darmos a oportunidade a que todos respondam as perguntas que eu tenho aqui, professor. Não, eu lembro-te de uma coisa, eu quero falar dele sobre música. Sobre música. Professor, aqui a música tem a ver com o desporto e vamos esgotar a primeira parte. Não, estamos a falar do Muniz Pereira. E o Muniz Pereira foi um dos melhores. Eu falei. Vocês que nos estão a ver em casa, professor, vamos lá pôr aqui um ponto de conversa. As pessoas que nos estão a ver em casa são pessoas ligadas ao atletismo, evidente música, que a música foi importante, todos nós sabemos. Ele criou do fado para o Camané e companhia, mas o importante agora é nós darmos a palavra ao Domingos e ao Dionísio e ao professor Zé Carvalho e ao professor Arante para falarmos de atletismo. As pessoas querem saber o que é que o Domingos fazia de atletismo, como é que ele encontrou a intensidade de treino com o Lopes e Mamed, e o que é que ele fazia na altura e as dificuldades que encontrou. E aí, essa é a próxima pergunta. Domingos, há aqui uma pergunta que me fizeram, e até foi através de um telefonema que me fizeram, para eu precisamente vos fazer aos dois esta pergunta. Porquê que o Carlos Lopes e o Mamed chegaram a fazer muitas vezes séries de 400 metros com 1 minuto e 10 de intervalo, depois 1 minuto, e vocês também apanharam essa intensidade, qual era a importância desse descanso na altura e que teve muito sucesso e agora comparado com outros treinadores que no meio fundo realmente começaram a encurtar intervalo, a fazer mais encurtamentos de intervalo? O que é que vocês têm a dizer deste tipo de treino que vocês faziam quando encontravam e que depois quando abandonaram? Bom, no meu caso pessoal, eu quando cheguei ao Sporting no primeiro ano, eu tive muita dificuldade em aguentar esse tipo de treino, porque eu não estava habituado, por um lado, e a verdade é que no meu primeiro ano de treino no Sporting, há uma expressão que eu até usei, em vez de andar para a frente, eu andava era para trás.
porque na realidade eu não estava habituado, por um lado, a treinar duas vezes por dia e depois e esse tipo de treino. Houve quem dissesse que nesse tipo de treino que nós fazíamos, o nosso grupo, que só os melhores é que resistiam a esse tipo de treino, a esse plano de treino, porque na realidade nós treinávamos todos juntos, mas já nessa altura havia algum tipo de treino que, por exemplo, o Fernando Mamed tinha algumas séries que fazia com um tempo mais curto, tipo com um minuto, o Carlos Lopes e os outros já faziam com um minuto e dez. Eu só já mais tarde é que comecei a fazer com um minuto, porque inicialmente eu não fazia com uma intensidade tão curta em termos de intervalos os treinos. Agora, o que eu penso é que nós, em termos de um grupo grande e tão forte, beneficiou uma grande quantidade de atletas. Aqueles que, na realidade, resistiram a esse tipo de treino, tornaram-se atletas de nível internacional. Eu pessoalmente, sou apologista que mesmo hoje há atletas que treinam com 50 segundos, 40 segundos. Eu acho que os atletas de hoje, não digo todos, mas a maior parte deles, não têm capacidades físicas e fisiológicas para aguentar esse tipo de treino. Que eu acho que esse método de treino do passado, que o Muniz Pereira tinha, e muitos outros treinadores o adotaram, que é uma realidade, porque praticamente naquela altura toda a gente treinava com o mesmo plano de treino. Mais uma vírgula para a frente, mais uma vírgula para trás, de resto era tudo igual. Hoje há grandes inovações e eu pergunto, onde estão os resultados desses atletas que estão a treinar com 40 segundos, 30 segundos de intervalo, onde é que eles estão? Por isso que, no meu ponto de vista, havia uma certa sabedoria por parte do professor Mário Muniz Pereira em treinar os atletas, e ele sabia quem é que podia treinar com um intervalo mais curto ou não, mas de uma maneira geral ele nunca foi apologista e ninguém desobedecia. Isto aqui também é uma realidade, ninguém desobedecia. Ele dizia que era assim e ponto final, que ninguém o podia contrariar porque ele não ia em conversas. E por isso é que eu digo que o método de treino que ele adotou, acho que era o mais adequado para os seus atletas. E eu ainda hoje digo, será que a maior parte dos atletas, se adotassem esse tipo de treino com esse intervalo, não seria melhor? É uma pergunta que eu deixo no ar. Dionísio, o teu irmão falou de grupo e a verdade é que nós estamos a ver aqui alguns comentários e a verdade é que os grupos são importantíssimos e enquanto um atleta, enquanto o teu mano puxava, tu ias atrás, quando ele quebrava, e cá está a imagem, uma das imagens do professor Muniz Pereira a treinar um grupo de atletas, e aqui só vemos três, mas sabemos que, e eu presenciei, e Alvalade, às vezes era o dobro e o triplo de atletas, era um comboio. Ele disse, o professor Muniz Pereira diz uma coisa muito interessante, que era, os atletas acreditavam em mim. Faziam o que eu dizia. Ajuda-nos lá a perceber aqui o quanto para ti é importante o trabalho em grupo e depois também o facto de acreditar no trabalho do professor Mário Muniz Pereira. Olha, Luís, aquilo que eu acho, e de facto foram anos muito longos, foram anos magníficos a treinar com o professor Mário Muniz Pereira, e com, de facto, que não eram muito científicos, digamos assim, e ele tinha uma coisa muito boa, é que quem acreditasse no professor Mário Muniz Pereira, de facto, tinha resultados. Muitas das vezes, e eu reconheço, e falo contra mim, quando nós, por exemplo, íamos para os estágios na aldeia das Açoteias, e está aí o professor Lara Ramos, que é testemunha disso, o professor Lara Ramos, o professor Fonseca e Costa, e entre outros,
eles tinham uma forma de trabalhar muito idêntica à do Sr. Mário Nespera, mas tinha uma das coisas que a nós, irmãos Castro, nos apaixonava, que era, eles tinham treinos específicos, como por exemplo, técnica de corrida, alongamentos, estiramentos, entre outro trabalho que se fazia. E o professor Mário Nespera, de facto, não tinha muito essa cultura. Lembro-me perfeitamente, como se fosse hoje, o professor Mário Nespera, quando nós queríamos fazer um pouco mais de alongamentos, ginástica, etc, etc, dizia, meninos, não está na hora do balé, e tínhamos era que partir para fazer o respectivo treino que ele achava que tínhamos que fazer. De facto, nós individualmente fazíamos alguns exercícios que faziam parte da rotina de um atleta do dia-a-dia, mas o professor Mário Nunes Pereira fez-me acreditar sempre numa situação que é. Ele tinha um fator tão bom e tão interessante em termos psicológicos, que um dia assisti a um treino do Mano que eu fiquei de boca aberta. O Mano apanhou uma lesão e veio de uma recuperação sensivelmente de 3 semanas ao mês de paragem, e o Domingos tinha uma particularidade muito interessante. Ele recuperava de uma forma espetacular quando vinha das lesões, ao passo que eu, por exemplo, tinha que levar algum tempo, e um tempo que me permitisse primeiro recuperar a forma física e depois adquirir o meu performance ao mais alto nível. E o Mano não, recuperava rapidamente. E lembro-me uma vez, num treino de intervalado na pista do Sporting, o professor Mário Nunes Pereira estava a dar, acho que era 10 vezes 400 metros ao Mano, e eu estava ao lado dele e ele dizia para o Mano, por exemplo, 65. E eu olhava para o cronómetro e o cronómetro dizia 67, 68. E aquilo começou-me a dar ali confusão. Eu, pelo menos, prestei atenção e tive ali mais 2, 3 tentativas a ver e continuava igual. 68, 69 e o Domingos todo roto. E depois, quando acabou o treino, digo assim para o professor, oh, professor, como é que o professor está a dizer que o Domingos fez 65, 66 e esta série anterior deu 69? E dizia assim para mim, isto faz parte do treino. O teu irmão, se eu lhe disser que fez agora nesta série 69, e se eu não lhe disser que fez 64, 65, ele psicologicamente está arrebentado, já não vai querer treinar mais e vai para casa completamente todo desmotivado. E então é assim que eu sei motivá-lo, porque ele agora vai de cada vez mais adquirir a sua performance pouco a pouco, e se eu fizer o contrário, não vou conseguir recuperar. Epá, isso aí me matou-me. Isso aí matou-me completamente. E então, nós tínhamos uma forma de acreditar muito, mas ele também acreditava muito em nós, que eu lembro-me uma vez que ele deu numa entrevista e disse, eu tenho 2 atletas que me orgulho de os treinar, que se eu os mandar subir acima de uma, se eu disser a eles, vocês vão ganhar o meeting de Sevilha de 5 mil metros, mas para vocês ganharem esse meeting, vocês os dois têm que subir acima de uma árvore e têm que se mandar de cabeça. E ele dizia, e eu sei que os irmãos Castro faziam isso. E, portanto, são estas características fantásticas, assim como o outro. Eu, por exemplo, e não quero roubar muito mais tempo, só para dizer o seguinte, o professor Mário Nunes Pereira, para mim, em termos de, tecnicamente, o treino, talvez não fosse dos melhores. Mas, para mim, aonde ele conseguia vencer os resultados, aonde ele conseguia vencer os seus atletas, ponto número 1, era a disciplina. Eu me recordo que um dia chovia que Deus a dava, a pista de Alvalade tinha quase meio metro de água, e nós entrávamos, e eu que era mais gabiru que os outros todos, era um traquina, entrava pelo túnel e punha-me assim a espreitar muito devagarinho e dizia para os meus colegas, de certeza absoluta, que o professor mais velho, ele não vai estar aqui. E quando eu entrava, todos já molhados, porque o túnel tinha muita água, o professor Mário Nunes Pereira já estava com um capote amarelo no meio do campo à nossa espera. Aí, meus amigos, contra factos não há argumentos. Quem é que não tinha que treinar? Porque tínhamos que treinar. Porque eu treinei com outros treinadores, depois do professor Muniz Pereira, em algumas aventuras, e era do género. Ó, Dionísio, dói-te a barriga, não há problema, não treinas de manhã, treinas à tarde. O professor Mário Muniz Pereira, nunca isso acontecia. Nunca. Olha, Dionísio, evidentemente que ele dizia que o treino era às 9 horas, e quem chegasse às 9:02, ele já dizia boa tarde. É verdade. Tu és testemunha disso. Ele já dizia boa tarde. Ó, professor Lara Ramos,
Eu tenho aqui, uma nota importante, é que o professor Muniz Pereira não levou só o professor José Carvalho aos jogos, nem o Lopes, mas antes disso já tinha tido um quarto lugar nos 3 mil metros de obstáculos com o Manuel de Oliveira. Sim, em Tóquio. Nos 3 mil metros de obstáculos. Manuel de Oliveira e no Tóquio, 3 mil metros de obstáculos, em Tóquio. Foi, sim, senhor. Força. Então, mas o que é que eu tenho a dizer? O Manuel era um atleta do meu tempo. Um bocadinho mais velho, mas era do meu tempo. Assim como outros atletas, a Lídia Faria. Portanto, esses são um bocado já... Aquilo que eu queria era que o professor comentasse aqui algumas coisas que a gente quer saber. Era, imagina, em 1960, a treinar o Manuel de Oliveira, que ele encontrou lá no evento que era que o Manuel de Oliveira ia para fazer o teste de ciclismo. Ele ia entrar para o ciclismo e o professor me disse: não sei. Atenção, eu não sou, eu sou velho, mas não sou tanto tão velho. Não é? Em 60, não estava no Sporting. Eu disse ao princípio, comecei a conhecer a pessoa Mário Luís Pereira em 1964. Eu pensava que era mais dinossauro, afinal de contas, ainda não. Não. Qual ano só faço as boas diamantes? Diamantes. Oh, professor, ajude-nos aqui. O professor, no seu treino com o seu atleta mais internacional, o Ezequiel Canário, aplicava a metodologia do professor ministro também, certo? Não só, mas há pouco ele referiu o Ramiro também, do Leitão, foi o Júlio. Jorge Ramiro. Pois, Jorge Ramiro, sim. Trocava o treino. Por exemplo, eu fazia muitos treinos com o Leitão, que era da mesma idade, eram júniores, foram como júniores a Dublin, a Limerick, e portanto, o Ramiro fazia um minuto nos 400 metros, ou melhor, fazia um minuto, podia fazer 420, 499, é um minuto. E eu fazia, ao contrário, fazia 400 metros no minuto. Era mais ou menos assim. Mas o treino era igual. Quer dizer, era uma maneira diferente, era igual. Mas estava... Qual foi a pergunta que fez ao Luís, não, agora passou? Dos treinos. Sim, o método. A minha ideia era que o professor fosse... Fui um seguidor. E também porque, ao fim e ao cabo, as perguntas que eu tenho aqui, das mensagens que me chegaram após o anúncio do evento, era que nós soubéssemos um bocado, porque o que nós costumamos fazer sempre e encontrar é entrevistas do Carlos Lopes, do Fernando Mameda chorar, a dizer o quanto gosta do professor Mário Muniz Pereira. Encontramos aquele programa normal, que é reconhecerem aquilo que o grande senhor do atletismo foi. Mas o que muita gente do atletismo tem sede de saber é o que é que ele fazia na essência, e eu conto com vocês durante a próxima hora para tentar ser testemunho direto daquilo que ele aplicava aos atletas para deixar a mensagem, porque nós não existe muito feedback de treinos. Tem, vocês têm, Luís. Desculpa, é exatamente o que eu estou a dizer. Tem um livro dele e que eu bebi muito e fui dar. Tenho a honra de dar cursos na América, em São Francisco e Chicago, assim como na Suécia, quando ia com o Canário e fazer estágios, assim como. Encontrei aqui o senhor José Carvalho lá, no meio de 400 pessoas, num auditório em Espanha, que me convidaram a ir lá, me convidaram o professor Luís Pereira, e eu não podia ir, e ele virou-se para mim: olá, vai lá tu, que sabes isso, vai lá tu. E eu apliquei exatamente aquilo que o Luís Pereira me ensinou. E eu cheguei lá, portanto, o prof. Luís Pereira foi... reconhecido, não só cá em Portugal, foi reconhecido internacionalmente. Ele tem na IAF uma medalha. Agora, não louvor, não é louvor,
é uma coisa maior, uma coisinha de ouro. Agora me acordo, não me lembro, mas tem um avô dos mais altos da Federação Internacional. Mas isso nós sabemos, queremos conhecimento que a gente não sabe, coisas que a gente não saiba da rua. Ok, mas histórias temos muitas. Não, factos reais. Parte? Factos reais. Factos, modelos de treino, diretrizes. Não, há coisas. Eu acho que o Dionísio, foi o Dionísio, os dois manos. Ele chegava, como dizia, meia hora, eu recordo, coitado, recordo agora o Matos, Roberto Matos. O Roberto Matos era um atleta extraordinário. E chegava ali, como dizia o Dionísio, um dos manos, levantava-se assim à saída da entrada do campo, lá estava o professor Espera, já tinha ido toda a gente embora. Às 8:30 nós saímos do estádio, mais ou menos. E o Roberto Matos entrava às 8:20 e chegava lá, já não treino hoje. E estava o prof no meio do campo assim, anda que ainda te vou treinar, anda que te vou treinar. Estava lá e o Roberto Matos, portanto. E quando chegávamos um minuto atrasado, à hora que ele dizia para começar os trajes, ele dizia assim, já não batemos o recorde mundial de 5 mil metros, chegaram um minuto atrasado, 30 segundos, pode-se bater recordes mundiais por um segundo. Portanto, era a disciplina. Eu não vou repetir agora o que os manos disseram, porque eles... Claro. Então vou passar aqui para o Zé Carvalho. Professor Zé Carvalho. Luís, eu já tenho as informações todas que recebi, que é assim. Eu não tenho. Eu acho que nós temos que... como é que eu ia dizer, observar do lado de fora aquilo que fazia o Ministro Pereira. Eu tinha a possibilidade, como não era do meio fundo e fundo, como estava do lado de fora e via os meio fundistas correrem, ao mesmo tempo eu tive a felicidade de cursar Educação Física. Portanto, eu estava já a estudar aquilo que eventualmente eu tinha ali à minha frente e que estava a ser feito. Nós não nos podemos esquecer que estamos a falar de um professor universitário. O professor Ministro Pereira era um professor universitário. Nós não nos podemos esquecer que ele aplicou os seus conhecimentos científicos, que podem dizer que são simples, mas aplicou-os para criar um método de treino. Ele criou um método de treino. Dizem que a escola, para mim, é o método de treino do professor Mário Muniz Pereira. Portanto, estamos a falar de um professor universitário, criou os métodos de treino em que foi capaz de retirar ou de colocar nesses métodos de treino aquilo que é fácil de perceber. E como é tão fácil de perceber, nós desvalorizamos. E eu vou aqui tentar, na medida do possível, tentar explicar aquilo que eu observava do lado de fora. Primeiro, ele tinha um controle e avaliação do treino, uns registros próprios. Ele escolhia os atletas, não eram os atletas que escolhiam o professor Mário Muniz Pereira. Portanto, ele tinha, eu poderia, se quiser, colocar isto numa área, na área da fisiologia. Ele conseguia, através das suas provas de controle, dos seus resultados desportivos, ele conseguia distinguir, eu não vou dizer o cavalo dos burros, mas posso eventualmente utilizar esta terminologia só para as pessoas perceberem quem é que eram verdadeiramente os indivíduos, os exemplares que poderiam atingir um determinado tipo de resultado. Portanto, ele tinha esta capacidade de escolher. Depois tinha aquilo que disse o Domingos ainda há pouco. Tinha uma capacidade de persuasão do caneco. Nós éramos capazes, aquilo que eu ainda há bocado disse relativamente às séries de 400. De 400, eu fazia séries de 300 metros de intensidade elevadíssima, em que acabava os treinos a vomitar muitas vezes, e quando chegava à última da série, a última série, ele dizia, epá, fizeste melhor que na série anterior, e assim, pô, como é que é possível, todo roto, todo torcido, já ia todo torcido para a última série, e ainda conseguia fazer isso. Portanto, tinha uma capacidade de persuasão sobre os atletas, que fazia com que eles acreditassem que podiam conseguir resultados, se trabalhassem. Portanto, aqui a área da psicologia, ele era fora do normal. No que se refere às intensidades, que é a metodologia que ele aplicava, é tão fácil de fazer. Eu digo muitas vezes isto, é igual a VT. O que é isto? É igual. O espaço é igual à velocidade vezes o tempo. Ele pré-determinava qual era o tempo que ele queria fazer, repartia aquilo em intervalados
quer seja por séries, quer seja por intervalos, e é igual a VT, é uma fórmula simples da física, e ele aplicava aquilo. E depois era só jogar com os intervalos e jogar com as intensidades, e aqui era a metodologia fundamental que ele utilizava. Não usava cá VO2 máximos, controles de determinada natureza, era é igual a VT. E depois ainda tinha aquela situação normal no final do Da pulsação. Que aquilo da pulsação era. A gente sabe muito bem que até durante a própria série tu recuperavas, mas ele tinha esses dados todos bem registados. E depois tinha uma coisa que nestas quatro questões que nós estamos aqui a colocar, que era ele geria, ele chegava ao pé da secção e dizia: aquele gajo tem que ser apoiado. Aquele ali tem que ser melhorado o seu subsídio, aquele ali tem que ser feito isto. Portanto, e depois ele tinha a capacidade de influenciar do ponto de vista da gestão administrativa, dos apoios que eram dados aos atletas, ele também tinha isso. Portanto, ele tinha, nos seus métodos de trabalho, tinha quatro condicionantes muito importantes que ele dominava. E, portanto, nós temos que realmente olhar, e eu tive essa possibilidade, como disse, porque estava do lado de fora e estava a estudar o processo. Para mim, o método de treino do professor Mário Nunes Pereira tem estas quatro vertentes e que muitas vezes nós desvalorizamos. Porquê? Porque ele contava histórias e nós não sabíamos às vezes ler nas histórias dele. As histórias dele tinham sempre uma mensagem. As histórias dele tinham sempre uma mensagem. E nós tínhamos que receber e saber receber essa mensagem. E nós acreditávamos, como disse o Oscar, porque a capacidade de persuasão, a melhor coisa que pode acontecer a um atleta é ele saber que o treinador acredita nele, que lhe dá um indicador, mas que esse indicador é real, não é um indicador fictício, não é um indicador, é pá, tu vais ser campeão do mundo, tu vais fazer 12 minutos, não, ele depois batia certo. Nós, quando chegávamos ao resultado esportivo, aquilo batia certo, e um gajo dizia assim, é pá, porra, este tipo é terrível, o tipo acerta em cheio aquilo, e isso faz crescer o atleta, e faz motivar o atleta para aquilo que eventualmente ele depois quer que nós possamos fazer no terreno. Porque nós, também há uma coisa que é importante, e o Domingos e o Dionísio Carlos sabem muito bem disso, que ninguém faltava aos treinos. É. Ninguém faltava aos treinos, porque as pessoas sabiam que uma falta a um treino era menos, ficava diminuído relativamente aos seus adversários. Portanto, isto era muito importante. E ele tinha esta característica única. Este é o método. Este é o método. Zé, eu acrescentava três palavras que eram importantes. E os Dionísios logo me dirão. Havia três palavras. Era dos treinos. Era intensidade, repetição e habituação. E eles sabem, era impressionante como é que o atleta, nos seus intervalos, pessoas já passam os 2 segundos. Às vezes distraía-se, e eles sabiam o tempo de intervalo, eles tinham o cronómetro do próprio corpo, conheciam o próprio corpo dos atletas, e eu conhecia esses atletas todos, portanto, era a intensidade dos treinos, aqueles comboios, aquelas lutas que eles faziam nos footings, na endurance, já, a endurance, andavam sempre alargados, o outro já ficou para trás, vamos atacar mais um bocadinho, eram os treinos muito intensos. Pois é, repetições e depois é uma habituação. Isto não tem nada que saber. E, portanto, quem ficava para trás, ficava. Quem andava é para avançar. E com aquelas... Diz. Professor, Luís, antes que me faça dessa pergunta, deixa-me desvendar, no meu ponto de vista, um dos segredos do sucesso do Muniz Pereira no método de treino. O Zé Carvalho acabou de falar em que eu estou totalmente de acordo com o que ele falou, que vai muito ao encontro daquilo que eu vou falar agora, que escrevi aqui no papel, e estava a ouvir o Zé, o Zé parece que viu aqui o meu papel. Para mim, um dos grandes segredos do sucesso do Muniz Pereira era o quê? Ele tinha um plano que era, nós tínhamos todos os anos, todos, fazíamos uma pré-época em que ele tinha um plano, em que ele tinha os locais de treino, em que ele não deixava ninguém competir dentro daquele tempo que ele tinha programado
esse ciclo de treino e viesse quem viesse. Daí que tínhamos, nós chegávamos ali a setembro, que tínhamos a nossa pré-época, nós no mínimo aí 2-3 meses para quase que nós não corríamos. Ele não deixava correr. Nós sabíamos que tínhamos treino em Monsanto, sabíamos que tínhamos treino na Costa da Caparica, na praia, sabíamos que tínhamos treino na pista e também sabíamos que tínhamos alguns treinos de morte, me peço desculpa a expressão, no footing, onde levávamos de vez em quando com o Lopes, mas era muito raro porque realmente o Lopes não passava cartão a ninguém, no bom sentido da palavra, porque ele treinava tão rápido que ninguém ia com ele. Mas o nosso grupo era tão forte, e eu lembro que imensas vezes, que parece que havia encontros marcados, mas não havia. Nós vínhamos aqui na segunda circular para apanhar os atletas do Benfica, entrávamos em Monsanto e tinha que haver alguém que tinha que ficar pelo caminho. Mas isso era constante. Ou seja, era um tipo de treino que realmente só ele é que sabia como é que planeava isto. Em que os atletas não falhavam, como foi aqui dito. Ninguém falhava aos treinos. Domingos, desculpa lá. O Rafael Marques morria muitas das vezes e chegava em Alvalade, fazia um pé de vento, chamava todos os nomes. Olha, é tão verdade que estás a falar que ainda hoje liguei para ele para o saudar e nunca mais me esquece que num treino que nós saímos de Alvalade, segunda circular, apanhámos ali no Estado da Luz, quem é que a gente apanhou? José Abreu, Luís Horta e era mais um ou dois, que o Tavares da Silva, creio. E o Cidálio Catano normalmente treinava também com eles. O Rafael, vamos matá-los. Sei que chegámos, depois do Carlos Maria, que era o porteiro, esse Carlos Maria, que era o porteiro na porta da Isaac, dizia assim, ao domingo, não, aqui não há treinos, ao domingo ninguém treina. É isso. Mas o Rafael chegou lá na ponta de Monsanto, deitou-se no chão, pá, já não aguento mais, e ficou lá. Ou seja, havia este tipo de encontros que saudáveis, mas aquilo era a doer. Agora, é assim, os atletas durante 2-3 meses não competiam porque o Munispera não os deixava. Não havia ninguém que dissesse o contrário ao professor, porque também os atletas no Sporting, isto é uma realidade, já naquela altura ganhavam muito bem. Nós éramos muito bem pagos, felizmente. Muito bem pagos. E o professor Munispera dizia, não, vocês não precisam de correr, que vocês têm um bom ordenado, não precisam. E nós tínhamos ali uma pré-época muito bem feita, muito bem preparada, e depois havia um objetivo principal no Sporting, que era a corrida dos corta-matos. Corta-mato, isso era obrigatório. E aquelas competições pelos clubes. Muitas das vezes, eu acho que ninguém me deixa mentir, que era mais importante os campeonatos de Portugal, de corta-mato e de pista, etc, etc. Muitas das vezes os campeonatos do mundo, e sei lá, também os Jogos Olímpicos. O mais importante de tudo era os campeonatos pelos clubes. E depois é que era o resto, porque eu pessoalmente falo por mim que, pronto, o melhor resultado que eu tive num campeonato do mundo de corta-mato foi sexto classificado. E muita gente perguntava, mas como é que é possível que tu nos corta-matos ganhavas aos melhores do mundo e chegas ao campeonato do mundo tu não ganhavas? Eram preparações. Eu acho que quando eu chegava, é a minha opinião, quando eu chegava ao campeonato do mundo já não estava com aquela força que eu tinha anteriormente, porque eu antes era o campeonato do mundo, eu ganhei praticamente, sei lá, os melhores corta-matos do mundo, eu ganhei. E chegava lá e levava a porrada principalmente dos africanos. E depois, pronto, também tive a feliz sorte que fui vice-campeão do mundo, fui quarto nos Jogos Olímpicos, pronto, que foi as duas classificações mais relevantes na minha carreira, foram essas duas. Pronto, e também podia, no meu entender, podia ter feito, em termos de marcas pessoais, podia ter feito um pouco melhor, mas pronto, não tive oportunidades, mas se calhar não foi naquele momento certo que eu, mas pronto, mas mesmo assim melhor era seres campeão olímpico, Domingos. É depois de ouvir essa tua frase muito humilde, é assim,
Ser melhor era ser campeão olímpico, só faltava isso, porque ficaste em quarto, passado por dois alemães, à última, ali mesmo na parte final de uma prova. Quer dizer, foste um atleta que ganhaste quase todos os meetings, ganhaste quase todos os crosses, foste sei lá quantas vezes campeão, tu e o teu irmão. Quer dizer, tu não tens nenhum recorde nacional, epá, porque realmente os recordes estão na detenção de estratosféricos, digo eu. O teu irmão ainda tem o célebre recorde da hora, quando bateu o recorde do mundo da hora, que ia fazer de lebre e... E depois viu os milhares de dólares a cair, como ele dizia, lembras-te? Rebentámos todos, Luís. Antes de passar a palavra ao Domingos, deixa-me dizer que connosco está a Aurora Cunha, está a Virgínia Gomes, está a Rita Borralho, está o Osvaldo Apolinário, está o João Gomes, o Reinaldo. Está a Aurora Cunha também, já disse. Está aqui muita gente connosco a mandar cumprimentos para vocês todos, lá de cima de Braga também. Olha, está o Nelson Évora, campeão Nelson Évora, está aí. Exatamente. Também. Exatamente, e eu ia terminar com o Nelson Évora, campeão olímpico. Luís, eu não vejo nada disso. Porquê é que não? Não, professor, isto tem a ver com a idade, mando para cá, eu não preciso de óculos, vocês precisam de óculos. Eu não preciso de óculos. Deixa-me só continuar uma coisa. Mensagens não chegam ao Algarve, professor. As mensagens não chegam ao Algarve. Lembre-se que eu sou do Algarve por afetividade. Sou afetivo do Algarve. Mas peraí, professor, antes de passar para si, deixa eu fazer esta pergunta ao Dionísio sobre a hora, sobre o treino dele de hora. Depois eu passo para o professor Lara Ramos, está bem? Ah, está bem. Não, era só Dionísio, tu foste à prova da hora simplesmente por acaso, foste fazer de lebre. Mas, efetivamente, o que acontece é que tu estavas a treinar para provas de 10 mil e quem faz 10 mil, aquela intensidade em Alvalade era elevadíssima, era de tal forma elevada que deu para bater recorde do mundo da hora. Explica lá. Luís, é curioso. A minha história do recorde do mundo é uma história muito engraçada. Mas antes de contar a história do recorde do mundo, queria te dizer o seguinte. O professor Mário Muniz Pereira morreu com quantos anos? 94. E eu fiz tantas ao professor Mário Muniz Pereira. Foi, infelizmente, ele acabou com 94 anos. Porque se eu não fizesse tantas, ele chegava aos 100. E então, mas vou-te contar esta do recorde do mundo. Antes de contar a história do Ricardo do Mundo, vou só contar esta. Um dia vou eu, o meu irmão e uma série de atletas para Granada, num autocarro que nós tínhamos no Sporting. Era uma Ramonazinha que aquilo. E acontece que parávamos ali em Elvas. É Elvas, não é, Domingos? Elvas. No Brasta. Ainda hoje falo com o filho desse senhor, que era maravilhoso. Ele gostava tanto de nós, que quando nós parávamos lá no hotel, ele punha sempre lá uns camarões e umas ameijas maravilhosas para a gente comer. E então nós estávamos à mesa para comer e chegou o Muniz Pereira. Foi um desgosto enorme. Mandou retirar tudo. O professor era tão profissional. Mandou retirar tudo. Não, isto não é comida para atletas. Retirou tudo. Conclusão, continuamos a nossa bela viagem para Granada. Lembro que íamos fazer 3 mil metros em Granada e depois, 6 ou 7 dias depois, 5 mil em Sevilha. Ficávamos ali 2, 3 dias em Granada e depois desciamos para Sevilha. Lembro-me que o Domingos ganhou uma... O Domingos nem sabia dizer o que era uma micro-rotura, diz que era uma contra-rotura. Uma contra-rotura. Ganhou uma contra-rotura em Granada. E então o que é que acontece? Eu ganhei essa corrida. O Duarte Henriques era a minha lebre para 3 mil metros. Lembro-me como se fosse hoje. A partir dos 1000 metros, o Duarte Henriques nem me apanhou. Eu fui sozinho e fiz uma das minhas marcas nos 3 mil metros. E então depois o que é que acontece? Ganhei a corrida, todo empolgado. E quem lá ficou depois? Veio tudo embora no autocarro. Fiquei eu,
o Duarte Henriques, que dormia comigo no quarto, o professor Mário Muniz Pereira e o João Junqueira. Eram dois, era uma suíte e eram, portanto, dois quartos. Havia uma porta de madeira que partilhávamos ali. Oh, depois da corrida, todo feliz, e com o meu cachê, aí é, convidei o Eduardo Henriques para irmos dar uma volta à noite, e vamos dois, parecíamos dois cowboys. Fomos dar a nossa volta, não ficámos satisfeitos, ainda trouxemos um atleta também para o quarto. Ei, aquilo foi um forrobodó no quarto, de meia-noite. No dia a seguir, ao pequeno almoço, ao professor Marcos Pereira, vem cá, e professor, algum problema? Disse o Eduardo Henriques, de certeza que ouviu o barulho. Eu disse, eu pensei que estava a lidar com homens, mas estou a lidar com aqueles meninos da escola infantil. Você não presta para... Você é um patife, porque ouvi tudo esta noite, você não vale nada. E eu fiquei todo envergonhado pela minha ação. E então o que é que eu fiz? Aí é, tá bom, professor, deixem estar. Passados uns 6, 7 dias, fomos para Sevilha. Mítico de Sevilha, 5 mil metros. E eu pensei assim, meu Deus do céu, se eu não conseguir correr como deve ser, este homem vai me matar. Viemos para aqui fazer milhares de quilómetros. Eu fiz uma patetice que meti para lá umas touradas no quarto e eu sei que o professor não vai perdoar. Caramba! Deram o tiro de partida. Eu parecia um cavalinho de luxo. Corri! Faltavam 1000 metros. Mandei uma sapatada. Fugiu o antigo recorde do mundo dos 1500, o Morcelli. Fugiu ao gajo. Tofa! Fiz 13:20 das minhas marcas aos 5 mil metros. Ele veio a correr atrás de mim, agarrou-se a mim e disse: eu não te disse que tu eras capaz. Eu era para dizer: professor, foi a minha tourada que valeu a pé. Eu tenho suplementar. Mas isso estou a fazer assim. Eu dei muita canseira ao professor, dei-lhe muita canseira mesmo. Muita. Eu houve uma altura que ele disse: Dionísio, tu vais correr 5 mil metros em Estocolmo e depois vais correr 10 mil metros em Oslo, que estás numa grande forma, podes fazer uma das melhores marcas de Portugal. E assim foi. Fiz o 13-14 lá em Estocolmo. Estavas tu, Domingos, e o Carlos Monteiro. Na sua poltrona, com os dois cronómetros, à espera que eu fosse correr os 10 mil metros. Tinha-me contratado para fazer de lebre. Mais um ataque que eu dei ao professor Mário Luís Pereira. E então, mas só agora para terminar, relativamente aos 10 mil metros, eu lembro-me que naquela altura nós tínhamos ido fizemos o Campeonato do Mundo de Corta-Mata em França. Por sinal, o Domingos ficou em 6º ou 7º classificado. Sexto, eu fiquei para em 11º, não sei. Acho que o Ezequiel Canário também correu muito bem nessa altura. E depois desse Campeonato do Mundo, um organizador em Espanha convidava sempre os melhores dos melhores para ir lá fazer um corta-mato em Espanha. E eu, por afinidade com a Espanha e com os organizadores, ia sempre. Naquele dia, o filho da mãe, o gajo não me convidou. E foi um desgosto enorme não me ter convidado. E então eu fiquei, nem chorei por não ter ido correr. O que é que acontece? Um nosso compatriota português que vivia em França, acho que ainda vive, Lúcio Pereira. O Lúcio Pereira ligou-me a dizer: Dionísio, epá, vamos tentar bater o recorde do mundo dos 20 km e da hora aqui em França, em Le Mans. Eu nem sabia onde era Le Mans, sabia onde era Le Mans. E, portanto, nós temos de contratar para tu fazeres 10 km de lebre. Tu, o Patrício, Elísio Rios e Carlos Reis. E então assim foi. Cheguei a Paris, ele veio buscar um carrinho muito pequeno, meti-me lá atrás, dizer: epá, temos que fazer 300 km. Disse: epá, 300 km? Não, vou, estou todo roto, vou-me deixar para trás. Não vem. E assim foi. Quando lá chegámos, reunião técnica. E então era o Elísio, o Patrício, e era outro. Eram 4 ou 5. Vão fazer leve e eu só vou depois, que era para pôr um ritmo dos 10 mil metros acelerado para o recorde do mundo. E eu pensei que para mim, pá, será que eu sou capaz? Vou tentar. E diz a senhora organizadora: se você conseguir fazer os seus 10 quilómetros, o seu dinheiro está garantido, o seu cachê. Mas, se conseguir fazer cada quilómetro a mais que você faça, eu dou-lhe mais $1000. Ai, categoria! Quando cheguei aos 10 quilómetros, eu pensei que estava todo roto, e ainda pensei assim: vou fazer mais 1 ou 2 quilómetros. E assim foi. 1 e 2,
E os gajos não andavam, os gajos do Record do Mundo não andavam. É pá, os gajos do Record do Mundo não andavam. Eu fazia assim com a mão, que era para eles virem atrás de mim, que não vai ver o organizador, depois não me queria pagar. Estava em 100 euros, queria-se andar. Então, cheguei aos 12, aos 13, digo assim, ai caramba, se consegui fazer mais 2 quilómetros, vou ainda mais 5 mil dólares. Cheguei aos 15, ai categoria, mais 5 mil dólares. E olho para trás, os gajos, nada. Então, como é que é isto? E então, comecei a andar mais um, mais dois, e lembro-me que os portugueses saltavam a incentivar o meu público, que era para eu tentar eu bater o recorde do mundo, que eu ia para o recorde do mundo. Mas eu já não ouvia nada. Aquilo já era o instinto que me levava na pista. Eu dei 52 voltas na pista. Bem, quando eles começaram a saltar e a gritar, eu corri, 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 e ouvi um tiro de um canhão que tinha batido o recorde do mundo. Mas depois ainda continuei, que eles mandaram-me continuar, que era para bater o recorde do mundo da hora. Conclusão. Tive dois azares. Um foi que não me pagaram pelo recorde da hora, que disse que faltavam 50 centímetros ao Drabões, não me deram pagar. E o outro foi eu ter batido o recorde do mundo no dia 31 de março e no dia a seguir era de 1 de abril e ninguém acreditou. Histórias engraçadas. Ó Luís. Olha, agora em vez do professor Lara Ramos contar uma história não tão comprida, porque não é nenhum recorde do mundo, mas também muito entusiasta. Eu só queria acrescentar uma coisa que foi o Domingos que disse, que é o seguinte, é que desde outubro, finais de setembro, começavam os treinos, até o final do ano, praticamente não se corria. Corriam em São Silvestre, mas os corta-matos, porque os corta-matos eram mais de janeiro e fevereiro. Naquela altura, o Muniz Pereira não deixava correr a gente toda onde queria, só depois, mais tarde, quando começaram, no nosso tempo, mas depois acabou tudo isso, começaram a entrar os empresários, aí começou a entrar o dinheiro em grande escala, e os empresários também queriam ganhar dinheiro. Portanto, antigamente havia uma época que é pré-época, só para treinos e poucas provas. E depois havia provas de corta-mato, depois havia de estrada, e depois nós preparávamos tudo para a pista. E um grande treinador mundial dizia, só se pode fazer grandes provas de pista quando a preparação de inverno é corrida em corta-mato. E, portanto, havia épocas bem definidas, e os atletas corriam, quando havia muitas provas, 15 em 15 dias. E quando corriam, em 8 dias estavam 3 semanas sem correr. Havia descanso, porque os treinos eram intensivos, eram muito intensos, portanto, as pessoas tinham que... Tá. Agora, que as histórias, sei lá, histórias... Só uma. Oh, pai, uma não, mas eu não conto dessas que... Diz a Aurora, és de Guimarães, está tudo dito. Pois é, o gajo vai, o seu irmão humano vem aqui contar histórias pornográficas. Professor, deixe-me só dizer isto uma coisa, e eu, com toda a humildade, eu vou-lhe dizer, eu acho que nasci mesmo com o talento do atletismo, porque com tantas asneiras que eu fiz, como é que eu consigo... Asneira? É talento natural, é talento. Então agora vou-lhe contar uma. Lembra-se, nos estágios das asneiras, vocês ainda eram júniores. Você... Com a Rosa Mota e o Pedrosa. Não, pois. E eu era o selecionador de Júniors e dizia: Júniors, vocês vão correr ali a Sevilha. Fomos convidados à seleção dos Júniors para correr a Sevilha. E entretanto, estava também lá a Rosa, não era a Rosa Mota, era a Rosa Oliveira. Era a Rosa Oliveira, a Sameira, aquela moto toda. Aqueles bandidos todos, eu também era bandido naquela altura. E fizemos assim, opa, vocês têm que ir ali para aqui a 1 quilómetro aqui de distância, no cruzamento para o autocarro, não pode vir aqui, não dá a volta, e vem o autocarro de Lisboa para vos levar para a Sevilha. E vocês, e todos contentes, cantavam, levavam as mochilas, iam a cantar e não sei quanto mais. Com as maletas prontas. Eu e a Sameira fomos para cima daquele muro, um murozinho que havia lá, um montezinho, a ver-vos debaixo do pinheiro, a cantar à espera. E você era assim, nunca mais chegam. E apanha uma hora, à espera do autocarro de Lisboa. Depois vem o canário com a carrinha. O que é que vocês estão aqui a fazer? Para subir, não tem maluco. Metam-se vocês dentro da carne do país. Bom, você
E a Rosa Oliveira, eu nunca vi em pouco tanto espaço, tantas palavras, tantas asneiras, em 10 palavras diziam 30 asneiras. Era uma coisa impressionante. Eles calem-se, pá, calem-se. Eu recordo-me das suas palavras. Vocês estão a abusar. Eu não sou nenhum garoto. Eu já sou um homem. Eu já sou um homem. É bem. Bom, mas, Luís, aqui já passou 1 hora e 20 minutos. E há uma... Calma. Não vamos falar de música ainda. Não vamos falar de música. Vou passar ao Zé Carvalho para lhe fazer uma pergunta. Zé Carvalho. O João André diz aqui uma coisa que na verdade também faz sentido, que é o ministro Pereira não deixou só o legado de meio fundo, deixou um legado vasto. E nesse sentido, a verdade é que o professor Zé Carvalho é exemplo disso. Foi atleta olímpico e fazia 400 metros barreira. Mas para além disso, ele também se deve estar a falar exatamente e deve estar a referir ao facto da equipa do Sporting ser sustentada nas costas do ministro. O que é que o senhor acha disso? Eu queria dizer o seguinte. Portanto, é assim, ainda há pouco falámos sobre o método do professor Mário Luís Pereira, mas há características que ele tinha que fazia com que o Sporting tivesse uma dinâmica diferente. Eu, por exemplo, posso mencionar isto. Vocês sabem muito bem, e já falámos sobre isso, que apesar de persuasão dele, eram famosas as suas palestras antes do Sporting Benfica, na pista. Portanto, ele tinha uma capacidade para dinamizar e para motivar a equipa que era extraordinária. Por exemplo, eu lembro-me, e isto, uma pequena história para caracterizar este tipo de capacidade de persuasão, lembro-me sempre do Alberto Matos, que ainda agora foi falado. O Alberto Matos era um preguiçoso, era um traquinas, e era um indivíduo que se não pudesse treinar, não treinava. Tinha umas condições excepcionais e não gostava nada de fazer 400 metros. E o Muniz Pereira, quando reunia no balneário todos os atletas, era ali que ele dizia as provas em que cada um ia. E então, como é normal, ele começava por dizer as pessoas todas, vocês sabem, quando começava a dizer equipa, e dizia Alberto Matos, 400 metros. Nós olhávamos para o Alberto Matos, ele empalidecia, parecia, ficava branco. Porque, e depois, não conseguia, perante a equipa, dizer que não ia. Lá estava ele, portanto, para fazer num coletivo a sua participação máxima. Portanto, ele tinha dentro da equipa, uma das características que ele tinha era verdadeiramente uma capacidade de dinamizar e de motivar a equipa, quer com o Sporting, quer com a Seleção Nacional. Atenção, quando ele estava à frente da equipa, ele punha o pessoal todo com uma vontade terrível de esmagar os adversários. Esta era uma das características que ele tinha e que era muito importante para criar uma dinâmica competitiva fora do normal, dar o máximo. Depois, era um indivíduo que era pontual. Todos nós, ainda há bocado, os Castro já disseram, aliás, nós, às 5 horas é o trem e lá estava ele. E muitas vezes nós tínhamos naquele túnel para entrar na pista, era a tal chuva, ou lá está o velho e tal, lá tínhamos nós. Velho era um termo que nós utilizávamos de simpatia, não tinha nada a ver com a idade. E lá tínhamos nós que ir treinar, portanto, era um indivíduo com uma pontualidade fora do normal. Aliás, ele muitas vezes dizia que era TMP, Tempo Mário Muniz Pereira, vocês lembram-se disso? Portanto, é o tempo que é ele, marca o tempo e mais ninguém. Depois tinha, e nós podemos observar isso no museu da Fundação, tinha um registro dos valores da carga externa de treino de todos. Ele registava todas as passagens, tempos intervalados, tudo isso. Portanto, tinha um registro que tinha uma leitura do treino em tempo real. E depois tinha uma outra coisa que vocês, eu também vou dizer aqui, que vocês com certeza que vão concordar comigo. Tinha uma noção do presente muito grande. Vamos bater o recorde da milha. Ele conseguia descobrir provas onde pudesse existir recordes para haver uma dinâmica, vocês lembram-se disso? Vamos fazer esta 4.500 metros, que é recorde de Ibérico. Depois ele tinha esta capacidade para inventar provas que pudessem permitir que o atletismo tivesse a comunicação social a falar do atletismo, e esta capacidade dele podia descobrir motivos
para que o atletismo estivesse na moto de cima, isto era importantíssimo. E vocês sabem que isto é real de tal maneira que até ele, quando escrevia no jornal, que ele escreveu na Bola, ele também foi jornalista, nós temos que nos lembrar disso. E eu lembro-me, por exemplo, uma vez que eu fui a Inglaterra, a um encontro em que eu perdi com o Alan Pascoe, os ingleses convidaram-nos para nós lá irmos, fomos lá meia dúzia, o Alan Pascoe tinha feito borrada nos Jogos Olímpicos de 1976, os gajos diziam, queriam promover o Alan Pascoe, e não há mesmo dias que convidam o Zé Carvalho, e põem o Zé Carvalho na pista da frente, e o Zé Carvalho foi a puxar pelo gajo, e o gajo na parte final, o Alan Pascoe ganhou. Mas ganhou, mas com tempos medianos. Capa de jornal, ou quase assim, Zé Carvalho, segundo lugar, atrás do campeão da Europa e tal, não sei o que. Ele tinha depois esta capacidade de vender o resultado desportivo, que fazia com que as pessoas, os leitores, se agarrassem às vezes a resultados, mas se não era o resultado, era a classificação. Se não era a classificação, era o resultado. Era extraordinário nesse aspecto. Portanto, olha, deixar-me partilhar com vocês também quem está a ouvir-nos é a Madalena Muniz Pereira, e que também está aqui a mandar um cumprimento a todos. Muito obrigado, Madalena, muito obrigado. A todos pelo programa. Para nós é uma honra falar do senhor do atletismo. Ó Domingos, tu que já deixaste a competição há algum tempo, mas encontramos-nos com frequência no atletismo, e estamos agora aqui a falar um pouco mais sóbrio, porque na verdade o legado é aquelas coisas que as pessoas deixam, aquela coisa que a pessoa deixa, aquela coisa com valor, com consideração, com orgulho, que deixam, mas que devia servir, porque senão não era nenhum legado, que devia servir como barómetro para a continuação, pelo menos para a continuação. E tu achas que se o professor estivesse agora entre nós, fisicamente, com 70 anos, por exemplo, já não falo na parte final, com 70 anos, que o atletismo estaria no estado em que está? Olha, desculpa, Luís, posso fazer só uma pequena intervenção? Claro, professor. Nós também temos que elogiar a paciência da família, e como foi agora a Madalena... A Dona Carlota! Exato, como foi a Madalena que teve cuidado de ter esta atenção. Luís, não deixa falar. Nós fomos, durante muito tempo, a família que o Muniz Pereira deixou um pouco para trás no âmbito do seio mais próximo, e que realmente a Dona Carlota foi excepcional. Ou seja, nós também lhes devemos a eles, família Muniz Pereira, esta dedicação que ele teve e esta presença que ele teve junto de nós. Portanto, eu gostaria só de deixar esta referência. Não, era isto que eu ia dizer. Obrigado, professor Zé Carvalho. Obrigado, professor Zé Carvalho. Agora o professor Lara já se lembrou disso também. Está aqui escrito. Olha, Dona Carlota. Já lá vamos a seguir. Já lá vamos a seguir ao professor Lara. Já lá vamos a seguir. Deixa o Domingos responder e a seguir já lá vamos ao Domingos. Bom, para já também aproveito a oportunidade de saudar a família do professor. Eu particularmente já o disse publicamente e na presença da filha do professor, que além do agradecimento que eu fiz por aquilo que sou hoje ao professor Muniz Pereira, também fiz esse agradecimento à sua família por nós e muitos atletas ter roubado muito tempo à família dele, à esposa e aos filhos, porque na realidade ele passou mais tempo connosco do que os próprios familiares deles, e daí eu tive essa oportunidade publicamente agradecer à família, mas nunca é demais, mais uma vez, eu agradeço muito a vossa paciência, a vossa compreensão do professor proporcionar um bem-estar a muitas famílias deste país do atletismo. E somos mesmo muitos. Por isso, muito obrigado. Concretamente à pergunta que tu me fizeste, eu tenho a certeza mais que absoluta, e acho que todos nós partilhamos desta opinião que eu vou dizer, que seria diferente.
seria diferente, por um lado, porque o professor era uma pessoa muito respeitada, muito conhecedor da modalidade, e aquilo que naquilo que ele se metia, eu diria que não havia ninguém, quase ninguém, que não aceitasse o que ele pedisse, mesmo a nível do governo, mesmo nos dias de hoje, eu acredito que se ele metesse um projeto para alguma inovação da modalidade, que seria aceite. E também não é por acaso que hoje todas, a maior parte das condições que a modalidade tem se deve muito a ele. É lógico que muitas outras pessoas também contribuíram para isso, mas ele foi o grande obreiro deste projeto que ainda hoje continua. E eu fiquei, quando vi que o Nelson Évora entrou ali na nossa conversa, fiquei muito agradado. Acho que a pessoa lá na Rabos já trouxe com alguém. E por isso é muito agradável atletas que não são do meio fundo e fundo estarem a participar neste programa, e daí, pronto, eu fico muito contente. O Nelson, o André e outros mais, sobretudo aqueles que não são do meio fundo e fundo. E mais uma vez te dou os parabéns, Luís, e continua, e não deixes desses programas cada vez mais, e outras associações que façam o mesmo. Por isso, quando se fala do professor Muniz Pereira, eu acho que tudo aquilo que nós falamos é muito pouco para a pessoa que foi para a modalidade e para o bem-estar de muitas famílias, porque é aquilo que eu disse. O professor Muniz Pereira, a instituição do Sporting e toda a sua estrutura fez com que o Domingos, os Manos, a família dos Castros sejam o que são hoje, graças a ele. Por isso, eu estou grato, olha que lindo, eu estou grato para o resto da minha vida. Muito bonito, olha, muito agora, depois de passar aqui também a Leonor Pereira a dizer que está a lembrar de muita coisa, mas também a Isabel Muniz Pereira está aqui, eu gosto de ouvir os beijinhos para todos e pelas vossas palavras. Depois aqui a Leonor diz que nós nos sentimos prejudicados, não tens nada que agradecer, e estava-se a referir para ti, Domingos. Evidentemente que este é um programa um pouco diferente dos que nós estamos aqui de vez em quando a discutir temas precisos. Aqui estamos a falar de alguém que fez do atletismo aquele que o atletismo de Portugal é conhecido pela modalidade que mais medalhas olímpicas ganhou e que mais troféus internacionais trouxe para o país. Agora vou dar a palavra ao professor Lara Ramos, porque ele está sempre a queixa que a gente não deixa falar. Eu hoje não falei muito, atenção, eu hoje não falei muito. De nós todos, eu sou o que menos de contacto tive com o professor Muniz Pereira. Dado parabéns. Domingos, já viste? Aqueles pormenores, Luís, eu tenho assim determinadas coisas assim rápidas. Eu queria falar que também da minha colega Carlota e a família toda, principalmente a minha madrinha Leonor, que quando eles estava já mais doente, quando a dona Carlota morreu, faleceu, eu ia lá, quando ia a Lisboa, ia sempre visitá-lo. Eu tinha a satisfação de ir lá visitá-lo, e naquela fase que ele já não se reconhecia, mas ele sempre a mim reconheceu. E a minha colega, Leonor Carlota, filha dele, deixava para eu poder entrar lá na sala, no andar, porque nem todas as pessoas, nem todos podiam lá entrar, só determinadas pessoas. Segundo,
O professor Luís Pereira, além de ser treinador de atletismo, como professor de educação física, foi também preparador físico da equipa de Sporting, foi selecionador de voleibol, foi uma data de coisas, portanto, que as pessoas esquecem-se. Portanto, e depois, sobre a música, falamos a seguir. E o Sporting? Não, eu quero falar sobre música. E vou-te já dizer... O professor Fonseca Costa quer falar, quer entrar e não sabe como. Quer falar? Estava a escrever, mas não conseguia. Quer falar? Aí está. Olha, então leem, se fazem favor. Portanto, há instituições que muito devem ao professor Luís Pereira, principalmente a Federação Portuguesa de Atletismo, o Sporting Clube Portugal. E eu agora estive a ver a última intervenção de quando ele fez 100 anos da TV Sporting, eu achei muito fraquinha. Eu acho que o Sporting tem que dar mais relevo à figura do professor Luís Pereira. E a Federação nem se fala. Histórias de quartos. A ligação que eu tinha com ele, eu quando ia com ele como selecionador ou acompanhante da seleção, que ia muitas vezes acompanhar a seleção, ele escolhia-me para o quarto, para dormir com ele. Pera, calma, mas já há outras questões que vocês... Era o único da comitiva que não ressonava, talvez. Não sei. Ninguém queria dormir, eu lá ia. E tinha muito gosto de dormir com ele. E partávamos... Professor, porque à mesa... À mesa, nas refeições, quem ficava ao lado era eu, porque eu sabia que havia qualquer coisa que estava para mim. Mais. O professor Luís Pereira foi quase expulso do INEF pelo doutor Armando Rocha, diretor-geral dos esportes naquela altura, e o nosso praticamente foi o nosso, que era o nosso professor, a turma, que era formado por o Arimino Barreto, por mim, por o Eliseu, por o Zé Branco, quase todos atletas que já praticavam determinados desportos, desde basquetebol, judo e atletismo, que não deixámos. Fizemos greve e o professor Luís Pereira não sai do INEF, senão fazemos greve. Portanto, também o professor Luís Pereira também foi muito acusado por determinadas pessoas que não gostavam dele. E, claro, nós tínhamos que defender. O professor Luís Pereira, além da música, vamos a seguir, não é? O professor Luís Pereira, eu só devo tudo ao professor Luís Pereira, quer dizer, eu aquilo que sou, foi o homem que me guiou, nós também temos de trabalhar para ser, mas foi a pessoa que me ajudou durante todo o tempo. O professor Luís Pereira, eu tenho ainda hoje estive a meter em micas os primeiros, como vocês já falaram, os tempos, todos os vossos tempos, das séries, dos intervalos, daquilo que os manos já falaram. E tem uma coisa que eu tenho, o primeiro Poço das Amendoeiras, 1977. Eu e ele, metidos num hotel, porque ele era o chefe, metidos num hotel a convidar os atletas para correr o Poço das Amendoeiras. Eu tenho escrito por ele todas as direções que ele tinha, direções e telefones de discar. Se fosse telemóvel, era bom, mas era discar. Num quarto de Dom Pedro, na Vila Moura, a convidar. Portanto, eu fui uma pessoa que sempre adorei mesmo, não foi meu pai, porque só tive um pai, mas sempre me ajudou em toda a minha vida relativamente à minha profissão. Mas também tive lutas com ele, quando o Canário assinou pelo Porto e pelo Sporting, tive grandes lutas com ele. Tive lutas quando eu tinha, muitas vezes, dizia, ó, pessoa me espera, vamos lá pôr as coisas no lugar. Você é... O responsável máximo daquilo que de bom tem o atletismo nacional, mas também é responsável por aquilo tudo que de mal tem o atletismo nacional. E eu falava com o prof muitas vezes, arranjava-lhe sempre uns quartos bons nas assistências para ele ficar bem, arranjava-lhe sempre. Portanto, havia uma relação muito, muito própria entre mim e o professor Luís Pereira. Por isso mesmo, não foi por acaso que a minha colega Leonor, naquela altura, 2 anos mais velha do que eu relativamente ao INEF, foi minha madrinha. Portanto, eu acho que o professor Luís Pereira fez aqueles que o Zé Carvalho também recorda, as PUC Paris, Université, não sei quantos, Paris Sporting, em que o Bambuco
fizemos lá uma prova, lá está aquele dia, 4 por estafeta, não sei quanta, não era olímpica, era a outra. Sueca. Hã? Sueca. Sueca. Uma era 800, 400, 200 e 100 e a outra era 100. Essa era olímpica. Essa era olímpica. 400, 200 e 100 é olímpica. Mas, 400, não, era o pódio Nísio à noite, antes da prova. Essas coisas. Lá está. Queria bater recordes, que se faziam essas provas uma vez por ano, e eu queria bater os recordes para animar a malta. E depois também o José Carvalho já falou, o Benfica Sporting já falou sobre isso, mas havia outra prova, que era quando havia a Taça dos Campeões Europeus de pista, ele fazia outro contrato também com o Valência, Sporting Valência, em que a Portugal, naquela altura, que ele conhecia, o chefe era um dos principais adeptos do Sporting a pagar, portanto, ele inventava o Portugal, havia o Portugal Espanhol, o Luso Espanhol, o Luso Brasileiro, o Luso Francês, e ele, Portugal, amizade. Portanto, andava sempre, tinha uma criatividade incrível, e com uma alegria, era alegria, e convencido que ia sempre para a frente e ganhava tudo, não tinha dúvida nenhuma. E mais, eu fui um adepto, um seguidor, e, portanto, da maneira como ele treinava. Porque, praticamente, eu treinava o Sporting, o Gualdino, o Frias, uns atletas que seguiam os coisas dele. E acho que o Muniz Pereira, para terminar da parte esportiva, o Muniz Pereira merece uma grande homenagem da Federação Portuguesa de Atletismo e do Sporting Clube Portugal. O atletismo está no Sporting graças ao professor Muniz Pereira. Como o Zé Carvalho disse, quando foi ele o referendo, o atletismo não foi ao referendo, porque era institucional, o atletismo sempre foi institucional. E pronto, e assim, sobre o Muniz Pereira, da parte esportiva acabou. Deixe-me agora virar para o Zé Carvalho e dizer a frase do Fonseca Costa, porque eu também falei com o professor Fonseca Costa antes de fazer este programa, e perguntei-lhe, porque sendo o professor Fonseca Costa também um treinador de referência e de grande referência, de grande gabarito, e com muitas credenciais também, do nosso atletismo português, e sendo ele uma das pessoas que também lidou com o professor Mário Muniz Pereira durante muito tempo, eu também falei com o professor Fonseca Costa, porque acho que seria importante também ouvir de uma personalidade como a Fonseca o testemunho. Ele não quis e disse que viria a escrever. E escreveu uma frase que faz todo sentido, que agora esteve no ar, e se o Damião a conseguir colocar outra vez no ar, e era com esta frase que eu ia passar para o professor Zé Carvalho. É que tudo valeu a pena, ou neste caso não é tudo valeu, tudo vale a pena se a alma não for pequena. Professor? É assim, eu não sei qual vai ser o tempo, eu estou aqui com os palredores de primário, eu também sou com certeza, não sei qual é o tempo que me vai ser destinado, mas há aqui uma coisa que eu não queria deixar de falar, que é o seguinte. A autarquia de Lisboa, e o Sporting Portugal não podem deixar cair de esquecimento um dos seus mais ilustres concidadãos. Vocês não se esqueçam que o Muniz Pereira é natural de Lisboa. É natural de Lisboa. E que Lisboa, neste momento, é a capital europeia do desporto. Exatamente. Eu espero que a autarquia não se esqueça de, pelo menos, ter uma atenção especial relativamente a este cidadão de Lisboa. Eu e o Lara Ramos é testemunha, fomos à Câmara Municipal de Lisboa, tivemos uma reunião com o Plor da Câmara Municipal de Lisboa e propusemos ao Plor da Câmara Municipal de Lisboa a organização de um evento coletivo, porque o Muniz Pereira é um evento de equipa de pista, coletivo de pista, com um programa reduzido, num Benfica Sporting, num sentido de revitalizar aquilo que o Muniz Pereira fez, uma edição do Benfica Sporting em Alvalade, e tivemos uma reunião, propusemos que fosse feito uma espécie de memorial, digamos, aquele, o evento seria chamado, fizemos até uma, apresentamos até uma proposta,
com o programa horário, com tudo isso, que era o Memorial Mário Muniz Pereira. Prova coletiva de pista, programa reduzido, e com o Benfica Sporting e com outras equipas convidadas, porque, como vocês sabem também, o Muniz Pereira, quando convidava as outras equipas, era para ele ganhar. Mas pronto, mas nesse aspecto particular, o que estava aqui em causa é a homenagem a esta personalidade. Portanto, eu gostava, e aliás, estou na presença de Luís Jesus, que é um organizador de provas. Estou na presença de dois empresários que são também organizadores de eventos. Aliás, vocês todos são organizadores de eventos. Eu sou o único que não sou. Já não sou. Eventualmente, que neste ano em que Lisboa é capital europeia do desporto, não se esquecessem desta ilustre personalidade do desporto e fizessem alguma coisa que pudesse relembrar ou celebrar anualmente a memória de um dos seus ilustres concidadãos. Esta é a minha mensagem que eu gostaria de deixar, porque não sei se ainda vou ter a oportunidade de voltar a falar. Mas, claro, também tenho muitas histórias. Qual foi a resposta da Câmara, já agora? A Câmara ficou de nos contactar, mas depois nunca mais nos contactou. Ou seja, tivemos uma reunião, apresentámos uma proposta, e eu ainda a tenho comigo, porque eu computerizei, como é normal. Esperei que nos convocassem para uma segunda reunião, ficaram todos agradados. Até hoje, nunca mais fizeram. Isto foi na altura em que foi inaugurado aquele memorial na pista do professor Mário Muniz Pereira. Foi nessa altura que nós tivemos esse contacto, depois tivemos uma reunião na Câmara, na Rua Castilho, ou por ali à volta, eu e o Lara, e ficámos à espera que isso tivesse algum desenvolvimento. Este ano, como é a cidade capital europeia do desporto, era uma boa oportunidade para algum organizador ou alguma pessoa que tenha capacidade para organizar eventos pudesse realmente pressionar a edilidade, porque a autarquia também tem esta responsabilidade. Era esta a mensagem que eu gostaria. José, deixa-me dar aqui a minha opinião. A minha opinião muito pessoal, que é assim: tu sabes que o professor Mário Muniz Pereira não era o homem de... não gostava muito dessas coisas de homenagens daqui e daqui lá. O que eu sou apologista, ele foi tão grande, não só na modalidade do atletismo, em várias modalidades. Foi uma figura pública neste país e não só. Que estar-se... Não estou-me a referir no caso concreto àquilo que tu falaste, mas estar-se a fazer pequenas homenagens hoje ao professor Muniz Pereira, eu não sou apologista. Eu sou apologista, sim, que o nosso governo, e tem essa obrigação, de fazer algo que na realidade faça uma homenagem com grande dignidade à figura que foi o professor Mário Muniz Pereira. Isso sim. Uma homenagem nacional, mas de uma dimensão que realmente homenagem a figura que foi esta pessoa. Isso, sim. E era merecido, e foi uma... Pronto, o ano também não foi propício para isso, mas na realidade teria sido este ano quando seria... os 100 anos que ele fazeria. Por isso, deixo este repto aqui. Acho que foi uma iniciativa que tu tiveste e os teus. Sim, senhora. Sim, senhora. Vocês estão de parabéns. Mas eu acho que este homem merecia uma homenagem ao mais altíssimo nível de, às vezes, de algumas figuras, mesmo do desporto, que talvez faça referência ao mais alto nível, que eu pergunto, essas figuras que se fala, o Muniz Pereira ficou atrás deles? Não ficou. Não ficou. Por isso é que eu digo que... O ano só termina 31 de dezembro. Domingos. Espera aí, desculpa, queria ficar bem claro. Isto era uma organização anual, como isto era anualmente realizado, não era uma homenagem para terminar, não. Anualmente,
anualmente seria realizado um evento anualmente coletivo chamado Memorial, como o Van Damme, como outros que todos nós temos. Foi enviado para que vocês saibam, porque normalmente às vezes há esta vontade das pessoas e fazem, têm iniciativas individuais sem consultar as instituições. E a verdade é que o professor Zé Carvalho é exemplo disso e acabou de o partilhar aqui connosco. A Associação de Atletismo... Não eras presidente ainda, pá. Não estou a falar de mim, não estou a falar de mim. Calma lá. Vocês sosseguem lá. Vocês, não sei se vocês sabem, o Artur Madeira também apresentou à Câmara de Lisboa a possibilidade de fazer, evidentemente que este ano é cidade, capital europeia do desporto, a possibilidade de fazermos e homenagearmos um meeting, um grande evento com o nome Mário Muniz Pereira. E está em cima da mesa, não sei se isso vai ser possível ou não, que o meeting de Lisboa passa a chamar Meeting Cidade de Lisboa Mário Muniz Pereira. E este meeting é anual e é no dia 10 de junho, e será o tal evento, o tal grande evento. Não obstante isso, não sei se vocês sabem que o professor Mário Muniz Pereira foi distinguido com a Medalha de Mérito Esportivo em 1966 e 84, foi condecorado com a Comenda da Ordem do Infante Dom Henrique em 1980 e com a Comenda da Ordem da Instrução Pública em 84. Foi galardoado com a Medalha de Mérito de Ouro em 1985 e nomeado nomeado conselheiro da Universidade Técnica de Lisboa no mesmo ano, galardoado com a Ordem Olímpica em 1988, condecorado com o grau do Grande Oficial da Ordem do Infante de Henrique em 1991, isto só para lhe dizer algumas homenagens que o Estado já fez a este grande homem. Às vezes eu percebo o calor da emoção, que muitas das vezes nunca é demais, porque o legado é imenso, o ensinamento é absoluto, mas evidentemente que todos queremos aquele reconhecimento sempre recente, tendo sempre um reconhecimento contínuo, e isto do meeting Cidade de Lisboa, Mário Muniz Pereira, vai ao encontro daquilo que o professor Zé Carvalho estava a dizer. Eu há uns meses atrás falei com o Artur sobre isso, porque ele também faz parte do... Artur Madeira faz parte do Conselho, da Mesa da Assembleia, é secretário da Mesa da Assembleia da Associação de Lisboa, e ele telefonou-me nesse sentido, que tinha contactado a Câmara, e eu disse-lhe, estamos em sintonia completa para fazer isso. Mas quando eu pesquisei muitas coisas do professor Muniz Pereira, encontrei homenagens, como o Domingo fez, evidentemente várias homenagens, várias condecorações que o próprio foi recebendo, e Luís, eu compreendo. O professor Lara está desejoso para falar, eu vou-me calar. Não, se formos a ver isso, o professor Muniz Pereira deve ser a pessoa mais condecorada a nível do desporto. Mas isto, ninguém, daqui a 10 ou 15 ou 20 anos, esquecem-se. Olha, dissesse agora coisas que eu nem sabia que ele tinha recebido. Portanto, o importante é que todos os anos se revive a figura dele, porque o estádio, a pista está lá e os atletas vão lá. Agora, se houver um acontecimento todos os anos, numa data que é dedicada a ele, isto não tem nada a ver com as homenagens. Mas, professor Lara Ramos, deixe-me dizer também que o professor Mário Muniz Pereira tem o nome da pista, que é a pista, tem o nome Pista Professor Mário Muniz Pereira, há treino todos os dias. Há treino todos os dias, está bem explícito. E mais, o professor Mário Muniz Pereira é evidentemente, e eu continuo a dizer e assino por baixo tudo aquilo que vocês disserem ou propuserem no sentido de valorizar este feito, porque eu não fui treinado pelo professor Muniz Pereira, como todos sabem, só passei 2 anos no Sporting, mas também tive um grande treinador chamado professor José Gosto, e também um dia gostaria de sentir esse prazer de poder também homenagear esse meu grande treinador. Diz a Leonor Pereira o seguinte. Diz a Leonor Pereira o seguinte. Foi doutor honoris causa pela Universidade Técnica de Lisboa em 2001. E demais, professor, só para lembrar o seguinte. Todos os anos nós temos um meeting que é o Centro de Alto Rendimento Professor Mário Muniz Pereira.
Todos os anos nós temos lá um meeting. Por isso, nós já temos um meeting de pista coberta e, se possível, se for assim entendimento da Câmara, porque o meeting tem o nome da cidade de Lisboa, e acho que tivemos que, e acho muito bem que falamos isto com a Câmara, se for entendimento da Câmara, por mim, olha, cá está, a pista, vejam bem que aqui o nosso back-office, a nossa regi, está aqui o Damião Freitas, está em pleno a trabalhar aqui na nossa retaguarda, e foi buscar a pista Mário Muniz Pereira. Isto para dizer que está aqui o José Carvalho, boa noite a todos, boa noite pai. José Carvalho. É o filho. Aqui, boa noite a todos, chama-se José Carvalho e também ele quis associar aqui às manas. Luís, eu quero corrigir uma coisa, é assim. Eventualmente, já percebeste qual era a ideia, era anualmente haver um memorial. O memorial era, não tinha nada a ver com essas homenagens nacionais, mas tinha o reviver todos os anos de um nome. Nós tivemos a Taça Fernando Amado, que revivia o Fernando Amado. Temos no futebol uma taça qualquer, Cândido dos Reis, uma taça que é... Portanto, a ideia era, na altura... era que essa organização não fosse individual, como tu estás a sugerir, porque o Ministro Pereira era um homem de equipa. Nós temos uma imagem, é evidente que os resultados fazem-se de somatórios individuais, mas o Ministro Pereira era um homem de equipa. Ele, vocês sabem muito bem, que tiveram agora na fase final, ele ia para a pista coberta, lá com o hip-hip, com não sei o quê, ele era todo entusiasmado pelo coletivo. Aliás, ele até fazia uma coisa que era interessantíssima. Eram os pontos, as equipas que ele fazia eram de tal forma equilibradíssimas, ele ia buscar o pontinho a todo lado. Portanto, não existe em Portugal um evento que, na minha opinião, como é que eu ia dizer, ressalte este sentido coletivo que ele tinha. Ele tinha... Não é só o resultado individual do Zé Carvalho, do Domingos Castro, do Dinizio Castro, mas era daquela quantidade de êxitos, taça dos clubes campeões europeus por equipas do Sporting, taça, campeonatos nacionais por equipas de pista, de corta-mato. Ele, independentemente do valor individual dos atletas, que ele com certeza não esquecia, a equipa para ele era um elemento muito importante, até porque... Como vocês sabem, ele dizia que a vida dele, quem era a vida dele? Era o Sporting, era o Clube Sporting, Clube Portugal. E o Sporting era com os troféus das equipas que se, como é que eu vou dizer, que se destacava. Portanto, este evento coletivo é que era, na minha opinião, uma verdadeira homenagem a um homem de equipa. Eu sempre senti o Ministro Pereira como um homem de equipa. Desculpem eu ter... Partilha connosco as suas ideias e certamente que alguém as abraçará. Sabes que é sempre assim. Não desvalorizando aqui outros treinadores, felizmente, nós, eu e estes dois artistas estão aqui comigo, estes dois olímpicos estão aqui comigo, também o professor Zé Carvalho, tivemos o privilégio de ter bons treinadores. É claro que eu curvo-me perante tudo aquilo que é feito a favor do professor Muniz Pereira, porque realmente eu também beneficiei de tudo isso, de todo este legado que o professor construiu, porque, na verdade, o atletismo português e aquele projeto dele apresentar que os atletas olímpicos, se queriam atletas olímpicos, tinham que lhe dar condições que os outros atletas já tinham nos outros países. É verdade que foi aí que começou o atletismo português. Já havia atletismo antes disso, só que era diferente. E a verdade é que nós demos o pulo e, por isso, eu curvo-me perante isso. Mas, evidentemente, que... E eu queria pegar nas palavras para dizer que é sempre um prazer falar com o Zé Carvalho e ouvir o Zé Carvalho e a sua sabedoria, e sabe muito bem disso, foi o meu professor também. Quando eu tirei o curso, quis-me passar uma rasteira daquelas fortes, mas é com gosto que eu sei que o professor Zé Carvalho, que muito do que incutiu aos seus atletas, e teve os dois melhores atletas dos 400 metros barreiras, Carlos Silva e Pedro Rodrigues,
e que tenho a certeza que muito dessa sabedoria que lhe incutiu também veio daí, tal como o Fonseca me incutiu a mim, tal como o Lara incutiu no... O Muniz Pereira me incutiu a mim. Como o Muniz Pereira me incutiu a mim, que eu fui atleta do Muniz Pereira. Mas o professor Lara foi um atleta já atrás. Assim, naquele... De grande categoria internacional. Oh, Dionísio, estás connosco? O Dionísio, tá. Dionísio. Vou dizer uma coisa para terminar. Não, Dionísio, estamos a chegar às 2 horas e eu, algumas pessoas é o seguinte, precisam de um daquele sorriso de orelha a orelha. Por isso conto contigo, Dionísio. Conto contigo. Conta aí uma dessas. Não, devagarinho, Dionísio, devagar. Eu só queria dizer uma coisa. De facto esta homenagem ao professor Mário Muniz Pereira é mais que merecida. E ele já teve a pista do Sporting em nome dele, depois desapareceu. Tem agora a pista realmente lá na Alta de Lisboa, que merece. E de facto, deveríamos fazer um evento anual com o nome dele, onde nós, os antigos atletas e os recentes e por aí fora, está sempre na memória deste grande senhor do atletismo mundial. E já agora aproveito também, uma vez que eu e o Mano também temos um estádio com pista lá em Guimarães com o nosso nome, fazer aí um pedido à Câmara Municipal de Guimarães para nos pôr aqui o nosso nome, para nós rentabilizar, também merecemos. Domingos. Antes uma pista ou uma estrada do que um pavilhão. Recordista do mundo. Vice-campeão. Sim, Sr. Luís. Tu não recebes o IMI da pista de Guimarães? Não entendi. Tu não recebes nada pelo imposto da pista de Guimarães? Olha, felizmente que o atletismo a mim me deu muita coisa, me deu uma família maravilhosa que tenho. E também me deu algo que eu hoje vivo daquilo que ganhei do atletismo também. É lógico que nós ficámos extremamente felizes com a homenagem que nos fizeram em Guimarães, lá com a pista Gêmeos Castro, que será para toda a vida, penso eu, espero bem que sim. E pronto, quanto a essas coisas, temos aquilo que merecemos, por isso não me posso queixar. Tu tens a coisa mais rica do mundo, pá, tens uma série de amigos, pá, pelo mundo inteiro. Tens uma série de amigos pelo mundo inteiro. E alguém uma vez me disse, quando estava a despedir de mim e a ir para o Brasil, ele dizia-me assim: pá, Luís, tu és das pessoas mais ricas que eu conheço. E eu: o quê? Estás a brincar comigo? Okay. Ele disse: não, Luís, não pensa em dinheiro, pensa nos amigos que tu tens. Epá, isso é conta, estás a ver? A gente olha para aquele senhor que ali está, já de cabelo branco, está lá para o Algarve, estás a ver? Está lá para o Algarve sozinho, mas já imaginaste os milhares e milhares de amigos que ele não tem? Já imaginaste o património humano que o professor Lara Ramos não tem? E o património humano que o professor Muniz Pereira não deixou de saudades? Ou seja, é isto que fica, Dionísio. O resto nada vai connosco, estás a ver? Ainda vou falar. Olha, aí está essa foto, pá. A corrida, é essa que eu fazia. Vou correr. Punha-se nessa posição. Vamos dar uma corridinha. E o Damião ainda não o pôs a passar barreiras. Vocês lembram-se quando ele... Luís, deixa-me aproveitar este momento. Provavelmente muita gente não sabe, mas... dos presentes, tenho a certeza absoluta que ninguém sabe qual foi o último atleta que o professor Mário Muniz Pereira treinou. Mesmo já depois de ele abandonar, houve um atleta que ele ainda treinou e foi o último da carreira dele. Sabe quem foi? Delfina Joaquim. Exatamente. A última atleta que o professor Mário Muniz Pereira treinou foi a minha mulher. A minha mulher veio para Portugal com uma bolsa do Dr. Rui Mingas,
foi ele que lhe deu uma bolsa para ela vir para Portugal, com uma carta para vir treinar com o professor Mário Muniz Pereira. E assim foi, pronto, o último atleta que o professor Mário Muniz Pereira treinou, até isso ficou na história. É a minha mulher, que temos 4 filhos, em que temos, já de repente, toda a gente quase sabe, temos 2 gêmeos, o Domingos e o Dionísio, em que o Dionísio é um traquina, é tal e qual Epa, ele agora não está cá para se defender. Olha, que ele não está cá para se defender. O traquina, dos 4 traquina, é o Dionísio. O Dionísio é como o tio. E pronto, e realmente pronto, era isso também que gostava de ter esta oportunidade. Que foi também uma honra para mim e para a nossa família, particularmente para a minha mulher, que foi o último atleta que ele treinou, foi a minha mulher. É bonito, é bonito. Olha, eu que estava próximo de vocês na altura, estava aqui por Lisboa e nós conhecíamos, eu não sabia. Minha mulher cá em casa. Como o Zé diz... Quem foi o único treinador da minha mulher cá em casa? Foi o professor. Claro. Nem te deu hipótese a ti. Não. Olha, o professor disse, namoras com ela, mas treino sou eu. Olha, peraí. E agora, o Domingos, a mulher foi quem treinou, o professor Zé Carvalho e o professor Lara. A mim foi o professor Luís Pereira que só me tirava tempo. Olha, os meus já morreram quase todos. Os meus treinadores, pá, sou velho, pá. Mas agora, vais dar agora os 2 minutos? Senhora, não, agora pode falar da música. Senão ia falar de música. Eu vou fazer uma pergunta a vocês. Eu não tenho cá nenhum piano. Vai assim, é? Se é árabe. Não tenho nenhum piano, é que nós, quando íamos para as provas internacionais, hotel que houvesse um piano, lá estávamos nós. Estás a rir? Olha, Luís, eu vou fazer uma coisa. Em que ano foi feito, agora pegando nas palavras do professor Fonseca Costa, valeu a pena ter vivido o que vivi, etc, etc. Em que ano foi feito? Não sei. Mas eu vou dizer. E vou dizer como é que foi feita essa música, essa letra. Foi letra primeiro. Foi no dia 15 de junho, 15 não, foi no dia 14 é quase, de junho. É quase, entre o dia 1 e o dia 30 é quase. Não, é 15, foi num dia ou no outro, porque as provas foram num domingo e depois a nossa vinda foi numa segunda-feira. Vamos lá, um dia menos, um dia mais. 15 de junho de 1968. E sabe como é que foi feita essa letra de Valeu a Pena? Nós saímos aqui 8 dias depois da fui aqui para o Sporting a Madrid. 8 dias depois de Valle-Hermoso, da pista de Valle-Hermoso, que foi a primeira, se não me engano, feita em sintético. Eu, olha, fui fazer o salto e o comprimento, quem ganhou foi o Pérez Pinto. Eu não acertei nenhuma chamada porque não conseguia, corria aos saltos lá no sintético e não conseguia fazer. Destreias-te a olhar para a bancada. Não, estava cheia, naquela altura estava cheia. Estreias-te a olhar para a bancada e não sabia. Contar já outra. Ah, peraí, agora seguindo, mas é rápido. A parte sueca estava cheia. Estava tudo cheio. E entretanto, vínhamos no autocarro, eu para lá ia com o Muniz Pereira, sempre ao lado dele, ele gostava de mim, eu gostava dele, íamos sempre os dois juntos. À frente, porque ali era logo atrás, do condutor, ali assim, do condutor, no autocarro novo do Sporting, naquela altura. Tinha um velho, nós falámos o novo. Entretanto, à vinda, eu estava lá e comecei a falar com ele. E eles estamos assim: Artur, sai daqui, porquê? Sai daqui que veio uma minha veia. Começou a escrever. Foi feita essa música de Valeu a Pena, de Madrid a Lisboa, no autocarro. Eu um dia fui à casa dele, estava lá há tantos anos, 68, fui lá e disse assim, agora vais ver a música que eu fiz para aqui. E ele com o dedo era assim no piano, pim, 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 e disse, o que era assim? E pá,
E não só essa, fez música. Ele, além de esportista, foi um grande poeta e escrito e musical, letras e músicas. E, portanto, há outra faceta dele que não é só a parte esportiva, é a parte musical. Eu levava-me, quando vinha aqui para o estágio de 16, e dizia, olha, Arthur, vamos, porque eu não tinha carro, vinha às vezes de autocarro, se vamos ali a Portimão ver o Caso Carlos, para lá hoje, lá nós íamos. Eu, naquela altura, não gostava nada dos fados. E foi ele também que incutiu-me a música fadal, a música de fado. Portanto, estás a dizer, é uma coisa impressionante. Além da parte esportista que eu já falei dele, do nível dos esportes, Zé, tem umas fotografias também desportivas em Vidago. O ping-pong, ténis de mesa. Que ele dava cada coça, cada coça. Não. Eu tenho fotografias a jogar bilhar e Eu falei de ténis de mesa, não falei de bilhar. Bilhar é empurrar as bolas. Agora, ele dava-te cada cabeçada, eu tenho que os resultados. Tá? E o João, aí domingos não estava naquela altura, não foi fazer estágio. Foi. A Vidago? A Vidago estava lá. Estava lá, já me recordo. Estava lá. Aquele vinho que nós bebíamos, o vinho velho, que nós estávamos no hotel de Vidago. Vidago, não, era Vidago, era. Era. Nós estávamos na pousada e vimos comer a Vidago. E quando as meninas, que eram a escola de autoria, vinham abrir aquele vinho velho, e nós vamos lá, venha, eles abriam aquele vinho, era uma maravilha. Aquilo era. O professor Luís Pereira. Praticamente todos os estágios que nós fazíamos, o hotel tinha que ter um piano. E nós, todos os dias, todos sem exceção, a seguir ao almoço e a seguir ao jantar, ele tocava umas músicas e nós estávamos ali à volta do piano. E depois houve um hino que ele fez. E nós tínhamos de saber aquilo na ponta da unha, na ponta da língua, costumo dizer. Na ponta da língua. Quando íamos ao estrangeiro. Vocês sabiam que na infância, eu hoje aprendi mais coisas sobre. Eu acompanhei o professor Mário Muniz Pereira de vista, não é? Nas provas, com o ensinamento, com aquilo que se ouve falar e que se ouvia falar do professor Mário Muniz Pereira, porque o meu mundo. Era o mundo paralelo, que era o mundo do Fonseca e Costa, não é? E eu hoje tive estes dias, tenho pesquisado várias coisas sobre o professor Mário Muniz Pereira e fui encontrar uma entrevista dele com o professor Mário Soares, com o presidente da República, Mário Soares, e vocês certamente já devem saber que os dois tiveram a infância no mesmo prédio em Lisboa. Sim, sim, sim. Pá, realmente, como é que aquele prédio deu duas das maiores figuras E faziam jogos. O professor Mário Muniz Pereira vivia no primeiro andar e o Presidente da República e Primeiro-Ministro também, não é? Vivia no segundo andar, mas brincavam no mesmo quintal, cá embaixo. E já aí o professor Muniz Pereira dizia que punha aquela gente toda a praticar os Jogos Olímpicos, lá os Olímpicos. Olha, eu não tenho possibilidade de. Eu li agora aqui a Madalena. A Madalena mandou-me cumprimentos, agradeço também à Madalena. Eu aqui não tenho nada, de vez em quando. Luís, deixa-me só dizer como é que foi a conversa do professor Mário Muniz Pereira para ouvir para o Sporting. Eu conheci pessoalmente o professor Mário Muniz Pereira, foi no estágio para o Campeonato do Mundo de 1982 em Roma, de corta-mato. Portanto, o estágio foi feito na Aldeia das Azoteias. Eu fui como júnior e ele lá estava, portanto, com a equipa sénior. Depois fomos ao Campeonato do Mundo, mas pronto, naquela altura eu era júnior, pouco falava ou nada com o professor. Então, nunca mais me esqueço, eu naquela altura eu trabalhava de noite. Eu entrava às 10 da noite e saía às 6 da manhã na fábrica dos lençóis Lameirinho. Eu trabalhava na confecção. Numas máquinas onde os lençóis eram bordados, nas máquinas eu tinha que mudar cornos dos fios e tirar lençóis, punha lençóis, etc, etc.
e houve um meeting, eu não sei naquela altura se o Zé Carvalho lá esteve, um meeting em Vigo, em, precisamente em 1983, não estou em erro, foi 83. Em Vigo, estive em Portugal-Espanha, houve um Portugal qualquer. Não, foi um meeting, pá, foi o Lopes, foi o Mamedo, foi essa malta toda. E teve o Porto também. Umas coisas eu, nesse ano, eu nesse ano estava a treinar com o António Ascensão. Ele era treinador do Porto, mas estava-me a treinar. Eu, e esse ano todo treinei com ele no estádio de, das Antas. Então, eu havia esse meeting um sábado. Eu saí às 6 da manhã, trabalhei toda a noite. Saí às 6 da manhã, fui para casa, apanhei uma camioneta, fui para o Porto. E depois apanhei uma boleia do autocarro do Floco do Porto. E lá fui eu, aproveitei para dormir no autocarro até Vigo e corri 5 mil metros. Nesse dia eu fiz uma prova extraordinária, fiz na altura 13:47. Ele chegou ao pé de mim e disse-me assim: ó filho, tu não queres ir para o Sporting? Isso é um absurdo. Isso era o meu sonho, era ir para o Sporting, mas eu tenho um problema porque eu trabalho. E, olha, mas então se o Sporting pagar o ordenado, vens viver para Lisboa e o dinheiro do ordenado mandas para os teus pais, o que é que tu achas? Professor, eu vou falar com os meus pais. Diz-me assim, quanto é que tu ganhas? Eu naquela altura ganhava 15 contos por mês. Epá, mas acredito que aquilo saiu-me assim espontâneo. Digo, professor, eu ganho 17 contos. São assim... Ok, então olha, vai falar com os teus pais, o Sporting vai-te pagar 17 contos, mandas para os teus pais e tu vens viver para o Sporting, vives lá no centro de estágio, o Sporting paga tudo e tu vais só treinar. Olha, e assim foi. Cheguei a casa, falei com os meus pais, não foi fácil de os convencer e assim começou a minha história com o professor Mário Muniz Pereira. Foi nesse dia, nessa prova em Vigo, em que eu vim para o Sport ganhar precisamente 17 contos. É quanto eu ganhava. No final do mês, esse dinheirinho ia direitinho para meus pais. Eu não ficava rigorosamente com nada. E vivi, pronto, ainda vivi 6 anos no centro de estágio, juntamente com o do atletismo, o Quelinho, o Quim Carvalho. Quim Carvalho era uma peça... O Ronaldo, não estive lá com o Ronaldo? Quem? Com o Ronaldo? Não, o Ronaldo veio mais tarde. O Ronaldo depois quando veio nós, ele foi viver para o centro de estágio da bancada nova. Deste lado era os miúdos mais pequenos e o ciclismo. Deste lado estávamos nós, pronto, também com o futebol. Nós do atletismo tínhamos 3 quartos. Era o quarto 1, o quarto 10 e havia um outro. O resto era tudo futebol. Fazíamos lá refeições e pronto. Mas na realidade, naquele ano, no primeiro ano do Sporting, vim para o Sporting em 83. Eu fui assinar o contrato com o Sporting em julho e em setembro vim eu já para o Sporting em 83. E nesse ano, pá, eu não corri nada, mesmo nada. Até que houve uma altura que na secção, lá o Pignatelli e outros disseram à minha frente e à frente do professor: professor, nós estamos desconfiados, quem veio para Lisboa foi o Dionísio, não foi o Domingos. nós tínhamos trocado. Pá, e depois, pronto, as coisas não estavam a correr bem e há um dia que o professor chamou-me e disse assim: ó filho, olha, deixa, eles não percebem uma patabina disto. Quem percebe disto sou eu. Isto demora muitos anos. Por isso, fica calmo, eu é que sei disto, treina que o teu dia há de chegar. E foi assim, porque na realidade, o primeiro ano do Sporting, epá, treinei muito, treinava muito, mas correr para a frente é mentira. E aquilo os treinadores e atletas, muitas vezes, querem alcançar os objetivos muito cedo. E o professor Muniz Pereira, numa entrevista, diz que demorou 39 anos a alcançar o seu objetivo. Ele diz: demorei 39 anos a alcançar o meu sonho. Eu gostava de o ter alcançado mais cedo, mas demorou 39 anos. Mas sabes uma coisa que ele nos dizia? O que ele nos dizia, com aquela coisa que nós queríamos, era ir às provas também por causa do dinheiro, não é? Claro. E ele dizia assim:
vocês querem ser atletas 2, 3 anos ou querem ser atletas uma data de anos? Ele dizia-nos isto. Porque na realidade, pronto. Ele não deixava os atletas correrem muitas provas. Não deixava. Atenção. E era o segredo da vossa longevidade. O segredo da longevidade dos atletas do meio fundo e fundo que treinavam com ele era precisamente isso. E resultados. Era longevidade e resultados. Resultados. Olha, por exemplo, Domingos, o Dionísio deve ter pego no cachê que a gente lhe deu e já foi oficiado. Foi-se embora. Já está a fazer horas. Já estamos a 2 horas e 20. Ele está em Luanda e possivelmente o Domingos tinha avisado. Sim, ele está em Luanda. Problemas de internet e que... Deve ser. Nós estamos a chegar, vocês já repararam que nós fizemos aqui, nós alongámos, isto era só para demorar 1 hora e meia, mas nós alongámos para o professor Lara Ramos falar da música. Não sei se vocês repararam, é que nós esticámos o programa para que o professor Lara Ramos pudesse falar da música. Faltam 10 minutos e vamos dar, vou-vos dar 3 minutos a cada um, mais coisa, menos coisa. Já falei tudo. O professor Lara Ramos já falou tudo? Já falei tudo. É sim. Gosto muito de dizer. Não, apenas digo, eu já disse o que tinha a dizer, já fiz história, já fiz tudo. Só sei dizer uma coisa. Eu quis incutir nesta associação, porque tem a impressão que foi a última homenagem, foi esta associação quando ele tinha 90 anos, fez uma homenagem ao professor Mourinho Pereira, porque muito fez pelo atletismo algarvio. E a Associação do Atletismo do Algarve homenageou, lá está, mas ninguém sabe, pronto, enquanto uma coisa que perdura todos os anos, vai-se recordando. Porque, e vocês sabem perfeitamente como são os atletas e as pessoas. Morrem, esquecem-se, e depois os novos, se eu perguntar a um novo atleta quem foi, sei lá, a Rita Borrai, ninguém sabe. Sabe quem é a Rita Borrai? Estou a falar assim de pessoas. Vamos ter um programa com a Rita. Também vamos ter um programa com a Aurora. Ainda tenho que convencer o Domingos. Ainda vou fazer um telefonema ao Domingos para ele aceitar fazer um programa também com ele. Por isso, ainda vamos ter. Esses atletas devem todos passar aqui pela Associação de Atletas. Isso é fundamental. Eu acho que isso é fundamental. Porque o Zé Carvalho, eu e o Zé Carvalho somos conhecidos por estar sempre na baila, porque sermos. Domingos, esta é só para ti. Eles fazem parte do grupo da conspiração, Domingos. Ó, Domingos, nós não temos razão. Eu faço uma pergunta. Às vezes tem. Não é conspiração, sabem-nos conspiradores, sabem-nos. Não, nós e o José Carvalho e mais pessoas. Queremos atletismo sério, só isso. Não é mais nada. É por isso que eu, apesar de conhecer muito bem o Luís, mas isto é fundamental, essas coisas que ele está fazendo. Tomáramos nós, que as associações fizessem isso, que não têm nada que fazer. As associações, neste momento, não têm nada que fazer. E agora, com esses meios que nós temos, podiam fazer coisas, falar sobre o futuro do atletismo regional. Chamar pessoas regionais. Há várias associações, professor Lara Ramos, há várias associações a fazer um trabalho diferenciado. Há várias. Mas não fazem conhecimento, não dão a conhecer. Por exemplo, a minha, entre comas, como é a minha, ninguém, a do Algarve, faz agora sobre juízes. Eu disse, eu gostava de ouvir. Eu ouço as de Lisboa e não ouço as vossas. Pedi para mandarem o stream, não é? O stream lá que é. O Facebook, a palavra passe, mudaram. Sim. Portanto, mas sei que estão a fazer. Mas, convidem pessoas, convidem. Pronto. Olha, me convidem a mim, que eu estou já cheio de atletismo. Ou convidem outras coisas. Porque não é o nosso atletismo, Zé Carvalho, não é o nosso atletismo. Olá, é assim. Deixa-me só terminar. Obrigado. Olá, Luís. Ó, professor Zé Carvalho, ele ainda não terminou, calma. Obrigado, Luís. Obrigado, Domingos.
No outro dia falámos no Facebook, falámos até umas coisas. O Domingos, o Dionísio é que nunca mais o vi, e o Zé Carvalho é o sempre presente. É um grande amigo meu. A Maria Virgínia Gomes diz que o Mano foi dormir. Foi dormir. Mas é. Ó, Domingos, foi tratado dos galos. Pô, quem fala primeiro? Quem fala primeiro, o Zé ou eu? Eu. Tanto faz. Escolha um. Deixa falar o mais velho, ó, Domingos. Deixa falar o mais velho. Não, é assim. Ele provocou, como deve perceber, assim. Eu nunca deixei de pensar pela minha cabeça, e ao pensar pela minha cabeça, como é normal, não sou obrigado a pensar da mesma maneira que as outras pessoas pensam. Portanto, isto é para responder à provocação. É assim, eu, voltando ao tema Mário Muniz Pereira e um bocado à música, eu partilhei muitas vezes o quarto com o professor Mário Muniz Pereira. Eu tenho que reconhecer isso, e partilhei com agrado, e algumas vezes até fui também da quarteira até ao Dom Pedro para ouvir o pianista, que era um grande amigo do Muniz Pereira, que tinha lá tocava todas as noites no Dom Pedro, acho que era Dom Pedro o hotel, que era aquele hotel. Lá ia eu gramar, entre aspas, uma pianada, que não era assim muito dado a essas coisas, mas ele convidava-me e eu, para ele não ir sozinho, lá ia eu com ele. A última vez que partilhei o quarto com ele foi em Sydney, portanto, nos Jogos... Muito bem, ainda bem. Ainda bem que faz. E eu, já, portanto, na fase final, eu acho que ele foi a primeira vez que deve ter comido McDonald's, porque deixaram o Muniz Pereira comigo e o Muniz Pereira andava sempre comigo. Portanto, era uma pessoa com uma determinada já idade e eu ia dar treinos ao Pedro Rodrigues, lá ia ele comigo atrás de mim. Eu ia comer, porque eu estava fora da aldeia, portanto, eu não estava incluído na aldeia, estávamos no exterior da aldeia. Eu ia comer e com os parques recursos económicos que eu tinha para comer cá fora, lá tinha ele que vinha comigo, lá íamos nós ao McDonald's, que era o mais barato. Eu acho que deve ter sido a única vez, ele não gostava nada daquelas comidas, ele comeu comigo o McDonald's e o sushi. Mas houve um dia em que nós fomos a um restaurante, a sério, eu já estava farto de comer aquela comida enlatada. Um dia disse, temos que ir ao restaurante e tal, isto é coisa de andar sempre nessas comidas, não pode ser. Ah, pá, professor, mas está bem? Vamos lá a um restaurante. Entramos num restaurante e, para surpresa minha, o dono do restaurante conheceu o professor Mário Muniz Pereira. Conheceu o Mário Muniz Pereira, não conheceu o Mário Muniz Pereira do atletismo, com certeza também conhecia, mas conheceu-o da música. Assim que viu o professor Mário Muniz Pereira, eu ia com ele, bem, foi um luxo do caraças. O homem salamanecos e não sei o quê, e o dava sete, e reservou-nos uma mesa especial com todas as os quiprocós, e eu até já me estava a sentir muito mal. E o tipo começa a tocar o fundo musical no restaurante, o valeu a pena. Portanto, em Sydney, na Austrália, num restaurante finesse, onde nós fomos uma vez, porque eu já estava cansado daquelas comidas, entramos ali, o senhor conheceu o professor Mário Muniz Pereira da música, com certeza, e das duas coisas em simultâneo, põe a música e diz, em alto e bom som, que o responsável, portanto, o autor da música, estava naquela mesa ao lado do Zé Carvalho, que estávamos os dois ali a comer. Quer dizer, de repente, o restaurante todo virou-se para o lado onde nós estávamos e vieram todos cumprimentar o senhor Muniz Pereira. Eu fiquei impressionadíssimo com isto, porque eu estou nas antípodas, estou no outro lado do mundo, e mesmo aí senti que ele era reconhecido, não pelo atletismo, mas pela música. Eu fiquei impressionadíssimo com isso. Era só este final. E que grande registro, professor. Muito bem. Ó, Domingos, o Zé tem outra história. O Zé tem outra história que me quer contar. Mas, quando se vai embora, tu não queres contar essa história? Já acabou. Agora é o Domingos de Solar Avanço. Não, eu contar. Não, é muito desagradável esse tipo de história que tu queres. É um bocado desagradável, eu acho. Não é para eu. Bom, tenho direito aos meus 3 minutos ou não? Exatamente, é o Domingos. Não, mas...
Encerra com chave de ouro. Tenta superar aqui essa história do professor Zé Carvalho, que já nos deixou aqui, realmente aqui com a fasquia super elevada, e agora compete a ti um dos grandes valores, a seguir ao Lopes, ao Mamed, estou desconfiado que foste o outro, não menosprezando aqui o valor do Zé Carvalho, como é óbvio. Não, quarto. Não, eu fui melhor, fui quarto, eu fui quinto. Mas não duvido que tu foste naturalmente o terceiro valor do Muniz Pereira, por isso compete-te aqui agora fechar aqui em ombros. Ok, eu vou-me despedir com dois momentos altos na minha convivência com o professor Mário Muniz Pereira. A primeira é, e demonstrei isso, quando eu sou vice-campeão do mundo, que na realidade depois nós estávamos no aquecimento, na pista anexo ao Estádio Olímpico, em que ele se despede de nós, que vai para dentro do estádio, a ver se ainda consegue encontrar lá um sítio que antes de nós partirmos, se ele ainda nos consegue dar uma palavrinha, e assim, de um momento para o outro, quando menos esperávamos, vimos o professor a vir para trás, ter connosco novamente, em que nós ficámos, o que é que será? E foi quando ele me disse, eu vou utilizar precisamente as palavras dele, quando ele vem para trás e vira-se assim para mim, Domingos, hoje é o teu dia, tomates no sítio. O que é que eu quero dizer com isto, com este momento? Aquela frase foi tão importante para mim. Um acreditar, eu diria que foi um acreditar cegamente naquilo que ele me disse, que algo podia acontecer. E deu-me uma força extra, que eu não sei onde é que fui buscar aquela força, porque na realidade, naquele campeonato do mundo, eu nem de longe nem de perto era favorito a nada, que é mesmo assim, a nada, porque estavam lá todos os melhores tubarões do mundo, estavam lá na corrida dos 5 mil metros. Por isso, ele sabia como é que me tinha treinado, o momento que eu estava, e o que eu quero dizer com isto foi um acreditar naquele homem, foi um acreditar mesmo tão grande que eu fui vice-campeão do mundo. E para terminar, eu se não... Ah, que fosse... Epá, e o teu homem quer me matar agora, poça. Já viste o que é que a gente aqui... Houve, isto começou... Olha, vou dizer mais. É. Queres contar a história deste beijo? Eu disse ao professor... Houve. Eu disse assim ao professor... Nunca, em tanto ano que convivi com o professor, nunca me atrevi a pedir um beijo, porque se calhar ele não me dava. E naquele momento eu pedi um beijo ao professor Mais Pereira. E ele deu-me. Foi um orgulho. Olha o que o nosso Damião foi buscar. Olha, foi dos momentos mais felizes da minha vida, foi esse momento aí quando eu pedi, eu pedi autorização ao professor se ele podia dar um beijo. E ele me autorizou. Estás a ver? E a outra coisa também para terminar agora, só para terminar, que é assim, se eu não falo todos os dias no professor Mário Muniz Pereira, é quase todos os dias, digo porquê. O que o professor mais me marcou na minha vida é ainda hoje. Eu sou um grande disciplinado no horário. O horário para mim ainda hoje é tudo na vida. Tudo na vida. E eu, quando tenho que chamar alguém a atenção, a minha família, os meus filhos, a minha mulher, seja quem for, eu sempre falo no professor Mário Muniz Pereira, que foi esse homem que disciplinou que o horário é uma coisa sagrada. E eu faço votos que seja até morrer, o horário para mim que seja sagrado. Obrigado, professor. Olha. Ó Domingos, deixa só dizer-te, para terminarmos aqui, antes mesmo de terminar, dizer que para mim foi uma surpresa agora ouvir este, ouvir-te a ti, nunca é surpresa, porque a gente já se conhece há muito tempo, e essas histórias que hoje partilhámos aqui, basicamente são histórias que nós, dentro
de quem convivia aqui em Lisboa e quem se encontrava a treinar e quem saía para provas, a maior parte das vezes conhecia a maior parte das histórias. O íntimo, não, só alguns mesmo conheceram o íntimo da proximidade com o Ministro Pereira. Mas agora fiquei aqui surpreso com uma notícia, com uma mensagem que li aqui. Não sabia que tu tinha sido capa de quê? Deixa ver aqui. Um abraço ao grande Lara, Ramos, pela energia. Aos Manos Castros, tenho a capa do meu dossiê do secundário com a medalha de Roma. Ou seja, o Lopes, como nós sabemos, é a cara do atletismo do Sporting atualmente. Mas depois temos o Carlos Silva, que é o coordenador a seguir ao Carlos Lopes da modalidade de atletismo, e ele diz aqui, entre outras coisas, cumprimento ao Lara, o professor, também aqui os principais professores, o professor Zé Carvalho também está metido neste barulho, mas essencialmente surpreende-me o facto de seres caderno. Normalmente os homens escolhiam capas da Spice Girls e mais não sei o quê, estás a ver? O Carlos Silva escolheu-te a ti como capa do dossiê do secundário, vê-te bem. Obrigado, um abração para ti, Carlos, obrigado. Olha, dizer aqui também o Rui Costa da Associação do Algarve, o Rui Costa da Associação do Lara. Ah, o Rui Costa, até que enfim. Olha, não é, não, já não se diz Associação do Algarve, é a Associação do Lara. Associação do Lara. Olha, vou-vos dizer. A Madalena voltou aqui a deixar uma mensagem. Para ti, Domingos, o meu pai iria delirar a ouvir essas histórias e as horas da pontualidade. É verdade, é que 2 minutos depois já não é bom dia, é boa tarde. E aqui também já temos 2h35, isto é uma maratona lá para os lados do Algarve, porque aqui para cima era... Isto é feminina. Feminina, nem a Rosa corre muito mais rápido que isso, a Rita não, mais menina, rápido, a Aurora mais rápido, a Manuela Machado mais rápido, as femininas correm mais rápido que isso, professor. Isto é mais mesmo a Associação do Algarve. Veterano. Bom nível de presidentes do Algarve. Ah, eu isto ainda fiz 1h42 na meia. Pronto, está bom, está equilibrado. Olha, a vocês, professor Zé Carvalho, Domingos Castro, professor Lara Ramos, desta vez não falei tanto como das outras vezes, o professor Lara Ramos avisou-me e disse: Luís, não pode falar tanto, tens de deixar os convidados falar. Às vezes tenho que cortar, não? Também o Dionísio já não está aqui connosco, mas também ele, um abraço do tamanho do mundo. Eu sei que ele a seguir vai ouvir, entre dar comida aos galos e também fazer umas malandrices, ele vai ouvir isto. A vocês em casa, o meu muito obrigado por hoje estarem do nosso lado a partilhar estas memórias alegres e muito sentidas dos meus convidados perante aquele que é o senhor do atletismo, aquele que na realidade inspirou um país inteiro, inspirou uma nação, e que nós devíamos colocar o vídeo a andar para trás no tempo, pelo menos 30 anos, 30 a 40 anos, e começarmos novamente a pegar nos ensinamentos, e se nós utilizássemos esses ensinamentos que ele nos deu, tenho a certeza que nós teríamos uns resultados, pelo menos na disciplina, no conhecimento e na vontade. E acho que nos preenchia bastante. A vocês aí em casa, mais uma vez, muito obrigado. Quinta-feira a mais, não se esqueçam, de se protegerem e serem felizes. Treino a todos os dias. Muito obrigado. Parabéns. E vou mandar uma mensagem ao Zé Carvalho, aproveito. Ao Zé Carvalho, a minha garrafa já acabou. Eu já sei o que é. Um beijinho muito grande à família Muniz Pereira. Exatamente. E já é da família há muito tempo. Pá. Eles já passaram aqui todos, a Madalena, a Leonor, etc, etc, Israel. Um beijo a todos. Obrigado.